A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o eventual descumprimento por parte da Valorec Mineração do disposto no artigo 12 da Lei 23.291, de 25 de fevereiro de 2019, que institui a Política Estadual de Segurança de Barragens, tendo em vista denúncias de que a empresa estaria implantando projetos sem licença ambiental na barragem Santa Bárbara, integrante da mina do Pau Branco, de sua propriedade localizada a aproximadamente 1 quilômetro da sede do distrito de Piedade do Paraopeba. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a realização desta audiência pública. A presidência registra e agradece a presença das seguintes convidadas e convidados. Fernanda Perdigão, moradora do distrito de Piedade do Paraopeba. Luiz Medeiros, gerente de operação da mina Valorec, representando Cláudio Musso, gerente-geral da unidade de mineração de Minas Gerais da Valorec Mineração. Leonardo Maldonado, gerente de meio ambiente da Valorec Mineração. Matheus Mendonça Gonçalves Leite, advogado. José Geraldo Martins, integrante do movimento dos atingidos por barragem, o MAB. Alexandre Gonçalves, integrante da Comissão Pastoral da Terra, Sebastião Francisco dos Santos, morador do Distrito Piedade do Paraopeba, Reginaldo Souza Rosa, morador do Distrito de Piedade do Paraopeba, Robson de Oliveira, também morador do Distrito de Piedade do Paraopeba, Renato Franco, jornalista da Rede Minas e do Comando de Greve da categoria, também convidados para esta audiência. Ludmila Costa Reis, promotora de justiça e coordenadora das promotorias de justiça da comarca de Brumadinho. Raquel Aparecida de Aguiar Passos, Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais. Roberto Júnior Gomes, gerente de recuperação de áreas de mineração e gestão de barragens da Fundação Estadual do Meio Ambiente. Ivana Carla Coelho, núcleo de gestão de barragens. Lisiane Vasconcelos Teixeira, assessora da Coordenadoria de Meio Ambiente e Mineração do Ministério Público de Minas Gerais. Também nossos convidados, no qual nós aguardamos aí a confirmação da presença. Em função do momento da pandemia COVID-19, essa nossa audiência está sendo realizada integralmente remota. Todos os nossos convidados estão presentes remotamente e contribuirão aqui para os nossos debates. Eu vou passar inicialmente a palavra ao jornalista Renato Franco. Já havia conversado, né, com os nossos convidados antes de nós iniciarmos a audiência. Na tarde desta quarta-feira, aqui na Assembleia Legislativa, na porta, na área externa, nós recebemos uma manifestação dos trabalhadores em greve da Rede Minas e o comando de greve. E, nesse sentido, no sentido de uma solidariedade de classe, e, no meu caso, um posicionamento sempre a favor, né, e me somando à luta dos trabalhadores e trabalhadoras, nós convidamos para que o movimento pudesse fazer uma fala considerando a urgência da situação, né, toda categoria em greve urge por respostas do seu patrão, no caso é o governo do Estado, e sabemos que os movimentos também, quando se iniciam, há toda uma lógica de invisibilidade, blindagem, né, tentar invisibilizar como se o movimento não estivesse acontecendo, ou que suas reivindicações não fossem justas, ou deturpando, né, e depreciando as justas reivindicações dos trabalhadores e das trabalhadoras. Então, com esse meu compromisso de classe, que é o que me trouxe ao Parlamento, eu quero passar a palavra para as considerações do Renato Franco, parabenizando o movimento e os trabalhadores pela luta e nos somando e nos colocando à disposição. Aí, na sequência, nós passaremos a palavra para cada um das convidadas e dos convidados da audiência, conforme convite enviado para o tema proposto. Renato, bom dia, com você a palavra. Obrigada. Ah, muito bem. Bom dia, deputada, bom dia a todos. Muito obrigado pela essa grande oportunidade que a senhora traz aqui
para a Rede Minas, né? Só para a gente contextualizar, acho que é importante, a Rede Minas é uma empresa pública, muito respeitada, com 37 anos de história, e em 2021 nós vencemos 10 prêmios de jornalismo. É um reconhecimento, portanto, do mercado, a qualidade de nossos conteúdos, né? Alguns desses prêmios, inclusive, em âmbito nacional, como o Banco do Nordeste, Prêmio Sebrae, e também, no ano passado, nós ganhamos o primeiro e o segundo lugares no prêmio TST de jornalismo Justiça do Trabalho. Um com a Covid, doença no trabalho, e o segundo, que foi o vencedor, o tema precarização do trabalho. E aí está a ironia que eu gostaria de compartilhar com todos os senhores e senhoras, é que nós, na Rede Minas, vivemos a precarização do trabalho, né? Porque há uma falta de diálogo, falta de transparência, especialmente numa empresa de comunicação que não se comunica com seus trabalhadores, que são o maior ativo dessa empresa. E estamos há 7 anos sem reajuste salarial, com reposições de perdas inflacionárias. Ao contrário da direção da empresa mineira de comunicação, que em 21 de fevereiro conseguiu um reajuste aí do Comitê de Orçamento e Finanças do Estado, com reposição do INPC, portanto, um reajuste retroativo há 9 anos, a decisão que foi referendada aí pelo Conselho de Administração da MC, e os salários da direção, pasmem, gira aí entre 11 e 14 mil reais. E o nosso básico de técnicos da Rede Minas, força de trabalho essencial, é de R$ 1.300, colegas, e R$ 2.300 para analistas jornalistas. Então, é uma situação muito calamitosa no nosso entendimento. Não há diálogo, não há transparência, e poucos privilegiados conseguem esse reajuste, né? E principalmente não nos defendem junto ao governo do Estado. Temos também aí um pedido de solução urgente quanto à migração desses servidores para a empresa mineira de comunicação. Bom, no papel parece ser muito interessante, muito bom, mas nós desconhecemos ainda com que garantias, em que condições nós iremos para essa AMC, né, empresa mineira de comunicação, com perdas de benefícios, sem garantias e sem compensações. Nós iremos, sabemos até agora, como analistas ou produtores multiplataforma. Portanto, faremos rádio e TV. Mas sabemos também que vamos para a AMC trabalhando mais e ganhando menos, porque já foi publicado no plano estratégico da MC que não receberemos as gratificações que já recebemos hoje na TV. Portanto, é injusto. Nós vamos para a MC trabalhando mais, fazendo mais entregas, com qualidade e responsabilidade junto ao nosso público, mas ganhando menos. Então, queremos também, dentro das nossas reivindicações da pauta de greve, a inclusão de servidores em cargos de chefia, coordenação, supervisão e direção da MC, que não está contemplado até agora, para vocês entenderem como é que está hoje na Rede Minas. São 7 cargos comissionados na área técnica, todos eles a cargos de gerência, né, de gestão, de supervisão, de coordenação. Todos eles são cargos de comissão, nenhum servidor técnico, apesar de todas as competências desses profissionais, que inclusive atuam em outras televisões, alguns inclusive aí na TV Assembleia, que é muito respeitada também. Então, assim, há uma discrepância muito grande, né? É importante a gente lembrar também que nós estamos mobilizados nessa luta com os sindipúblicos, que nos representa legalmente, com o Sindicato dos Jornalistas, que tem sido parceiro muito importante nessa luta, e agora a gente estava com uma agenda prevista agora às 4 horas da tarde, com o secretário Leônidas, e infelizmente acabou de mandar uma mensagem para os colegas do comando de greve, que essa reunião tão importante de hoje, inclusive estávamos mobilizados para ouvi-lo, né, com uma grande mobilização lá na frente da TV, e isso foi adiado possivelmente para amanhã. Outra questão importante, só para finalizar minha participação aqui, desde já agradeço, é que algumas dessas pautas que nós trazemos agora para o diálogo com o governo, numa tentativa de diálogo com o governo, a partir da empresa mineira de comunicação, é que algumas pautas passarão aí pela Assembleia Legislativa, porque algumas dessas pautas, né, como por exemplo, plano de carreira, a nossa carga horária, né, que é a jornada de trabalho, que hoje está por decreto e deve ser por legislação, e outros itens importantes passarão, portanto, aí pelo crivo dos senhores parlamentares, e peço, então, desde já o apoio de todos aí à nossa causa. Deputada Beatriz Cerqueira, muito obrigado pela atenção, muito obrigado por acolher aí a pauta dos trabalhadores, sua presença e sua liderança é muito importante para nós.
Renato, nós que agradecemos a luta de vocês, porque a luta pelo fortalecimento de uma comunicação pública é fundamental. Não é? Na verdade, o nosso eixo deveria ser a comunicação pública, e a defesa dela precisa fazer parte dos trabalhos do Parlamento. E tem tudo a ver, inclusive, com o próximo debate que nós faremos. O fortalecimento de uma comunicação pública possibilita que a realidade possa, inclusive, ser dita diretamente à população sobre os problemas que a população vem enfrentando em relação às mineradoras, à mineração, violação de direitos. Então, a democratização da comunicação e o fortalecimento da comunicação pública é um compromisso nosso. Quero manifestar mais uma vez o meu apoio ao movimento de greve, colocar nosso trabalho parlamentar à disposição. E aqui na Comissão de Administração Pública já foi votado um requerimento para a realização de audiência pública em relação a diversos problemas que vocês têm enfrentado. Então, nós nos colocamos à disposição, inclusive, para, junto com o presidente da comissão, que sempre muito solícito nas demandas que nós apresentamos, fazer o agendamento dessa audiência. Fazer um apelo, ao governo do Estado, ao secretário, que possam estabelecer diálogo e que possam apresentar soluções, de modo que vocês sejam valorizados e a nossa comunicação pública seja fortalecida, porque é isso que é importante quando nós estamos numa democracia. A comunicação pública precisa ser fortalecida. Parabéns pelo trabalho, um forte abraço aí de luta a todo o comando de greve. Me permita também deixar um abraço através do sindicato, para o sindicato das jornalistas, através da Alessandra, sempre parceira aqui dos trabalhos conosco na Assembleia Legislativa. Agradecendo a sua presença, Renato, nós vamos agora começar a ouvir os nossos convidados sobre o tema que originou esta audiência pública. É um requerimento de minha autoria, apresentado aqui na comissão. É trabalho parlamentar, aliás, é uma obrigação do trabalho parlamentar a fiscalização da legislação. Em 2019, nós aprovamos em segundo turno o que hoje é a Lei 23.291, que institui a Política Estadual de Segurança das Barragens. Eu já me posicionei publicamente aqui nos trabalhos da Assembleia, que eu sou contra qualquer alteração a essa legislação, uma legislação nova, e que, portanto, não há o que justifica, depois do intenso debate que antecedeu a sua aprovação, depois de dois crimes cometidos por mineradoras, com o assassinato de algumas centenas de pessoas e todo o impacto na vida das pessoas decorrentes do rompimento da barragem em 2015, em Mariana, do rompimento da barragem em 2019, em Brumadinho, não há o que justifique qualquer flexibilização, no meu ponto de vista, que atenda interesses das mineradoras. Então, o que nós precisamos nos perguntar, nesse dia 25, é a data que rememora exatamente os 3 anos da aprovação desta lei, dessa legislação, o que o poder público fez a partir do dia 26 de fevereiro de 2019? Porque não é agora que ele tem que dizer que não deu conta e é preciso, etc. O que ele fez a partir do dia 26 de fevereiro de 2019, no sentido do cumprimento da legislação aprovada pela Assembleia Legislativa? Quando o poder público não atua, ele se torna partícipe de tragédias e de crimes que são cometidos no nosso território. Então, a função do poder público é a proteção das pessoas. E, portanto, agora, na véspera de completarmos os 3 anos dessa legislação, o governo do Estado deve satisfação a toda a sociedade do que ele fez para o cumprimento da legislação aprovada aqui pela Assembleia Legislativa. E o que origina essa nossa audiência foram as denúncias que nós recebemos do descumprimento do artigo 12 desta lei, da Lei 23.291. O seu artigo 12 diz: fica vedada a concessão de licença ambiental para construção, instalação, ampliação ou alteamento da barragem em cujos estudos de cenários de ruptura seja identificada a comunidade na zona de alto salvamento. No seu parágrafo 1º, para os fins do disposto dessa lei, considera-se a zona de alto salvamento a porção do vale ajusante da barragem em que não haja tempo suficiente para uma intervenção da autoridade competente em situação de emergência. Então,
Há denúncias de que a empresa estaria realizando intervenções ilegais na barragem Santa Bárbara. E é exatamente isso que origina, então, a nossa audiência, para que, através desse espaço do Poder Legislativo, primeiro, a população tenha voz diretamente. Nós exercemos a tarefa de representação, mas nós não substituímos as pessoas. Então, o direito da participação direta das pessoas precisa também ser garantido naquilo que lhe é de interesse e que ela tem que dizer o que ela vive, ela tem que dizer os seus problemas e ela tem o direito de cobrar as soluções também diretamente. Então, essa é uma função nossa enquanto audiência pública. Mediar, para que eventuais irregularidades sejam imediatamente resolvidas e, ao final, fazer proposições que serão apreciadas aqui pela Comissão de Administração Pública em reunião posterior, apreciação e votação em reunião posterior. Então, agradecendo todos os convidados e convidadas que estão aqui conosco, considerando para a gente ter, inclusive, uma audiência dinâmica, que a gente tenha uma fala inicial e que depois, caso os convidados queiram, uma segunda fala, eu vou passar aqui para nossos convidados, considerando que eu vou iniciar ouvindo a moradores de Piedade do Paraopeba, que é um lugar com mais de 300 anos de história. O direito da preservação da memória coletiva também faz parte da luta das comunidades. O povoado de Piedade do Paraopeba, que fica distante aí 20 quilômetros, da sede de Brumadinho, que tem um patrimônio natural e cultural inestimável. E essa também é a nossa tarefa da defesa e da preservação por toda a sociedade, especialmente é uma função do poder público. Nós vamos iniciar ouvindo os moradores. Eu vou sugerir uma fala em torno de 5 minutos, de forma que a gente possa ouvir todos e depois voltar, caso qualquer convidado sinta a necessidade. Eu quero convidar o Sebastião Francisco dos Santos, que é morador de Piedade do Paraopeba, para que ele traga aí as suas considerações ao debate. Depois do Sebastião, eu vou convidar o Robson de Oliveira, que também é morador de Piedade do Paraopeba. Senhor Sebastião, bom dia, seja bem-vindo, com o senhor a palavra. O microfone do senhor está fechado. Bom dia, senhores, bom dia, senhoras e demais parlamentares que ocupam essa casa. Conheci Piedade do Paraopeba aos 5 anos de idade, quando por aqui meu pai trazíamos para acompanhar os festejos que acontecia todos os anos. Por aqui víamos realmente uma cultura viva, que com o passar dos tempos foram terminando. A tristeza invadiu Piedade do Paraopeba, porque aonde se vê placas que está sinalizando corra, perigo, área de autossalvamento, rota de fuga, nem mesmo as nossas crianças estão sendo poupadas dessa situação. Porque bem em frente à escola, ao lado, às costas, está placas por todo lado. Rota de fuga. Procure a área de autossalvamento. Bom, meus senhores, nós temos um patrimônio histórico, conforme a nossa queridíssima deputada Beatriz Cerqueira disse, de mais de 300 anos. As nossas estradas aqui estão totalmente destruídas pelos caminhões dessa empresa que se localizou aqui sobre nossas cabeças, essa mineradora. Eu até fico constrangido de dizer o nome, que me disseram que não pode falar, que eu poderia ser processado. Então, quero informar vocês que, já com patrimônio histórico, nossas casas, o acervo cultural em redor da igreja, asfaltar em redor da igreja, ainda existe pela fé. Pela fé, nós temos uma igreja que tem 2 anos e meio de reforma e não sei por que não terminam. Com dinheiro do povo, essa igreja foi e deu o seu início a 2 anos e meio de reforma e até hoje não foi concluído. Nós temos aqui outra igreja, a Igreja do Rosário, a Maravilha, tem aproximadamente 170 anos. A nossa estrada que liga Marques até a 040
toda detonada, quando então essa mineradora que se encontra aqui sobre nossas cabeças desrespeita o decreto-lei do dia 16 de dezembro de 2013, onde o decreto é claro, que fala que não pode se passar veículos nenhum com mais de 8 toneladas de peso, mas ela desrespeita. Aqui ela desce com as carretas trazendo tratores, tratores de esteira. A carreta mais um trator desse gera em torno de 70, 80 mil quilos em direção à Fazenda Santa Bárbara, sob uma vila denominada Cumbuca, que é um sítio arqueológico onde tínhamos ali dois cemitérios. Um era para as pessoas de mortes naturais, outro era para as pessoas que eram assassinadas ou era para os assassinos. E essa aí é separado por uma moita de bambu. Ao lado da barragem, nós temos aí, então, a fazenda, que no século XVII abrigava-se o maior quilombo daqui da região. O engenho, muito grande, moía cana para todos aqui na região. Pequenos produtores agrícolas traziam suas canas e aqui fazia a troca, a moeda de troca, era rapadura, em troca de um ou dois carros de cana carregados, e ali, então, era a negociação. Grande engenho, trouxe muita riqueza e muita tristeza, porque ali foi utilizado uma mão de obra barata, assim ficava mais barato para eles. Crianças de 15, 16 anos trabalhou ali, e muitas das vezes perdia o braço para não perder o tempo todo. Então, hoje, nós vivemos essa tristeza, o abandono das autoridades da nossa comunidade de Piedade Paraopeba. Sou morador residente aqui, Sebastião Francisco dos Santos. Vocês vão ver falar constantemente enquanto vida eu estiver, porque não vou abandonar, como Carlos Drummond de Andrade foi obrigado a abandonar Itabira. Quero mais uma vez saber de alguém dessa empresa onde está os restos mortais dos nossos entes queridos, que aqui nos dois cemitérios foram abandonados e, com certeza, totalmente destruído pelos tratores dessa mineradora. Quero saber também, de 10 hectares que aqui foi desmatado de Mata Atlântica aqui da nossa região, Mata Atlântica essa que fornecia os recursos para nascentes das nossas águas, a proteção das nossas águas. Hoje, já sem Mata Atlântica, sem água, estamos à deriva. Estou vendo Piedade Paraopeba sumir do mapa. Daqui mesmo, daqui a algum tempo, será unicamente uma foto numa parede, mas bem distante daqui do nosso estado de Minas Gerais. Porque nem mesmo uma foto vai resistir às destruições dessas mineradoras por aqui. Convoco a todo o povo de consciência e a todos os parlamentares que façam defesa desse patrimônio histórico. Piedade Paraopeba é o portal da história de Brumadinho. Por aqui, famílias imigravam por aqui até construir Brumadinho. Então, solicito e apelo às autoridades, como Beatriz Siqueira e demais parlamentares, que não deixem Piedade Paraopeba morrer. É realmente pedir socorro para Piedade Paraopeba. Quero saber, hein? Aonde estão os corpos dos nossos entes queridos? Quero saber também, se vocês sabem, qual é o limite do nosso patrimônio histórico, já é determinado por lei, né? Onde ele se inicia e onde ele se termina, né? Quero saber onde esconderam as árvores que aqui foram cortadas, centenas de árvores, com mais de 100 anos de existência da nossa Mata Atlântica. Sinto, no momento, o coração cortar, que tudo aquilo que eu sonhava em viver meu resto de vida, não estou podendo mais viver. A tristeza invadiu Piedade Paraopeba. Não temos mais sossego. Quem mora na área de autossalvamento, que eu denomino área de morte, não dormem. Então, senhores parlamentares, então, senhores juristas desse Estado,
que formaram muitas das vezes a custeio do povo de Minas Gerais, Universidade Federal, Universidade Católica. Eu quero saber, vocês vão honrar o diploma de vocês. Agradeço a presença de Dr. Matheus, advogado que nos abriu o coração para nos atender sem vínculo financeiro nenhum. Meu coração fragilizado já quase aos 70 anos. Sou um homem que a cada dia passo, sinto a saúde já debilitada. Pressão alta, sistema nervoso abalado, que tudo aqui configura para uma destruição imediata dentro de pouco tempo. Como Miguel Borier, às margens lá das 040, próximo a Congonhas, próximo a Ouro Branco, que sumiu do mapa, Miguel Borier. Temos aqui vizinhos também, cidades pequenas aqui, que estão desaparecendo. Que a determinação deles é tirar o minério. Não querem e não preocupam com vidas. Eles jogam lama na 040 e Tangel joga aqui para trás também mais lama, que é a barragem, um vertedouro que foi prometido construir e não está resolvendo nada. Esse vertedouro, pelo contrário, parece que aumentou foi a água no dia de 8, o dia 9 agora em janeiro, que todas as casas foram inundadas. Quer dizer, então não houve uma solução com a obra que eles realizaram aqui dentro da nossa comunidade. Deixa eu informar vocês que eu gostaria imensamente de saber o perímetro, se eles sabem, o perímetro aqui do nosso patrimônio histórico, de onde se inicia, onde se termina, e aonde eles guardaram os restos mortais dos nossos entes queridos que aqui viveram na Vila Cumbuca. Até então, com referência à vegetação, eu não vou perguntar a eles onde é que eles esconderam. Árvores centenárias que cortaram, alegando que depois eles arrumariam a licença. E até hoje eu não vi essa licença ambiental. É o poder financeiro que esmaga a nossa comunidade. É o poder indiscriminado dessas mineradoras aqui. Quero afirmar para vocês que aqui presente eu vou ficar. Não serei como Carlos Drummond de Andrade, que foi obrigado a abandonar Itabira. Muitíssimo obrigado. Sr. Sebastião, nós que agradecemos. Lê a faixa que está aí compondo, né, o seu ambiente de fala. Piedade do Paraupeba pede socorro. O senhor sabe que tem o meu compromisso de atuação parlamentar. Eu vou, além das proposições que nós apresentaremos, também apresentar uma proposição para que a Comissão de Administração Pública visite a comunidade, de modo que possa mostrar a toda a sociedade mineira tudo o que vocês têm enfrentado. Agradecendo a presença e a participação do senhor, quero convidar o morador também de Piedade do Paraupeba, Robson de Oliveira Barbosa, para trazer sua contribuição ao debate. Depois, em seguida, nós vamos ouvir o Reginaldo Souza Rosa. Robson, bem-vindo aqui à Comissão de Administração Pública. Você a palavra para trazer suas considerações. Bom dia a todos e todas. Bom dia aos senhores e senhoras. Eu vou fazer um relato breve, né? Eu vou ser bem breve. Eu deixei aqui já pronto para poder passar para vocês o que toda a comunidade da área de autossalvamento ela tem passado, né, diante de todos os ocorridos. A comunidade sempre soube da existência de uma mineração, mas sempre omitiram a gravidade da existência de barragem. As comunidades que vivem em torno de empreendimentos mineráveis, elas não se dão conta, né? Até que por algum motivo desperta o desespero. Como em 2019 rompeu em Córrego do Feijão, ele alertou essa comunidade que existia também uma mineração lá em cima, o que passou a questionar o que tem nessa mineração. E a resposta de início sempre foi que o processo é seco. Só que vamos aprofundando e vamos descobrindo que a barragem Santa Bárbara é uma ameaça tal qual a que era do Córrego do Feijão, resguardando que os devidas as proporções e que coloca em risco toda a comunidade. Plano, é...
O primeiro choque dessa comunidade, né, ela foi a partir da definição dos planos de evacuação e emergência, a partir da existência da PAIBM, quando as colocações de placas estratégias, a estratégia da empresa foi culpabilizar as instituições de justiça e não a ela, o que gerou revolta na nossa comunidade contra as instituições e não com a mineradora. A partir do momento que a gente começa a ter informações sobre os processos que envolvem a mineração e, ao mesmo tempo, as formas de proteção dessa comunidade, que a gente começa a entender a gravidade que existe da existência dessa barragem. E que essas placas, em verdade, são obrigações para garantir a segurança de todas as pessoas. Então, passamos a descobrir as verdades. Só que a partir do momento que a gente começa a descobrir mais informações, a coisa vai ficando complicada, porque a empresa começa a negar informações e começa a perseguir lideranças. Por exemplo, quando começou a receber a visita dos funcionários da mineradora para o preenchimento do recadastramento da zona de morte, eu me senti intimidado pela forma que fui abordado quando questionei os funcionários. Eles me responderam que estavam ali apenas para preencher o formulário. Eu não tinha um órgão estadual, a Defesa Civil, para estar me amparando, que é obrigação do Estado. Eu me senti totalmente intimidado com a forma da abordagem desses funcionários, que inclusive quando percebi que o grupo SOS Barragem estava sendo questionado quanto a "Você conhece o movimento Grupo SOS Barragem? Como teve conhecimento desse movimento grupo? Você pode citar o nome do membro do SOS Barragem que você conhece?" Isso, para mim, foi uma tentativa de intimidação, para que parássemos com os questionamentos da nossa luta pela defesa da vida, porque nós estamos aqui para discutir nada além da vida ambiental e da vida humana. O que nós queremos é garantir de vida. Não bastando toda essa violência, quando vem o período de chuva, bate um desespero. Minha mãe, por exemplo, só dorme através de remédios ou de bebida. Quando chove, se não estou presente na minha casa devido ao trabalho, eu fico extremamente inquieto. Eu tenho insônia, preocupado com os meus pais e os vizinhos na área de morte. E quando questionamos a mineradora, a resposta é que a barragem está sempre em segurança. Ora, nós já tivemos a experiência que a Vale já alegou segurança das barragens, da barragem de Córrego do Feijão, que matou 272 pessoas. Como que a gente vai confiar na palavra de uma empresa que persegue grupos que opõem ao empreendimento, que se impõem ao empreendimento? Ainda mais depois do alargamento do Córrego Carrapato, que invadiu casas. As pessoas da zona de morte são idosas, como a senhora Dona Flávia. Ela tem 80 anos, que quando a gente entrou na casa dela e nós não encontramos, porque ela já havia sido resgatada por vizinhos, ela perdeu móveis e a única comunicação, né, de tudo isso que a gente perdeu, né? Tudo isso que a gente perdeu. A minha horta, o meu quintal, que agora está improdutivo. Quando o Córrego Carrapato transbordou, acionamos a Defesa Civil, o Ministério Público, e a resposta foi que Brumadinho era prioridade. Piedade do Paraopeba pertence a qual município? Ou em que mundo paralelo, abandonado pela discriminação racial e a estrutura da zona rural? E até hoje a gente espera a visita para análise da avaliação da Defesa Civil das nossas casas que foram afetadas. Até hoje a gente também espera a visita do Ministério Público para orientar judicialmente todas essas famílias que perderam seus bens. Hoje nós sentimos abandonado e com medo de sermos soterrados por uma barragem. A sensação é de um nada, porque a minha voz não tem... A minha voz não é escutada, os meus direitos não são garantidos e cada dia que passa o medo aumenta, a insegurança aumenta e a gente não vê nada que resolva os nossos problemas. Eu agradeço a todos.
Robson, nós que agradecemos a sua presença e participação conosco, e vamos aguardar, né, que a empresa nos dê os esclarecimentos, mas reafirmando já o compromisso, assim como eu fiz com o senhor Sebastião, de nós visitarmos a comunidade, reforçando a luta de vocês e todos os questionamentos e denúncias. Vou convidar o Reginaldo Souza Rosa, que é morador de Piedade do Paraopeba, para também trazer a sua contribuição ao debate. Na sequência, Fernanda Perdigão, também moradora de Piedade do Paraopeba. Robson... perdão, Robson, nós já conversamos agora. Reginaldo, bom dia. Com você a palavra para suas considerações. Reginaldo, você me escuta? Acho que a gente teve alguma dificuldade nós estamos com dificuldade de áudio, né? Eu acho que enquanto nós... Você me escuta agora, Reginaldo? Seu áudio está desligado. Bom dia. Agora escuto, sim. Meu áudio está configurado. Bom dia. Com você a palavra. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Reginaldo, eu sou morador aqui da zona de Alto Salvamento. E vou compartilhar com vocês aí um pouco da minha experiência com a mineração e convivência na zona de morte com a família. É importante enfatizar que essa barragem Santa Bárbara da Valorec, em Piedade para o Paraopeba Brumadinho, ela... foi apresentada às entidades de justiça como um instrumento de controle ambiental, de sedimento, de contenção de sedimento de água pluvial. E essa barragem, diga-se de passagem, é uma barragem que não pode conter essa classificação, porque é uma barragem que tem 36 metros de altura, tem uma capacidade de 7 milhões de metros cúbicos de rejeito e tem abaixo dela, a jusante dela, mais de 1.000 pessoas, sendo 400 pessoas na zona de morte. Então, foi apresentado de forma errônea às entidades de justiça, como um instrumento de controle ambiental. E as entidades de justiça acolheram essa informação com a conivência dos órgãos fiscalizadores, controladores, né? Os mesmos órgãos que até agora não conseguiram apresentar soluções para conter as escaladas de rompimentos de barragem em Minas Gerais, dentro de uma linha, de uma escala que começou, uma linha do tempo que começou em 2001, né, com a barragem de Rio Verde, Macacos, que vitimou 7 pessoas. 2003, Cataguases, Zona da Mata, 2007, Miraí, Zona da Mata também, 2014, Herculano, Itabirito, 3 mortos, 2015, Samarco, EHP, Vale, Mariana, 19 mortos, Vale, Brumadinho, 270 mortes, um total de 300 vidas ceifadas, enterradas, vivas, né? Mortos, certamente por questões de várias questões. Então, o Ministério Público acolheu
esse entendimento, esse encaminhamento da empresa e celebrou um acordo com a empresa no qual não permitiu a participação da comunidade. E, tendo em vista isso, eu gostaria de fazer uma pergunta para o Ministério Público. Me parece que não tem nenhum representante, mas eu deixo aqui a pergunta para constar nos anais dessa audiência. Em Cachoeirinha, vizinha do condomínio de luxo Alphaville, foi citada num acordo MP Valorec, do dia assinado em 17/12/2021, sendo que o objeto em contestação é a barragem Santa Bárbara, cuja comunidade solicitou a sua descaracterização nos autos da ação civil pública. Então, eu deixo aí essa pergunta para o Ministério Público. E também deixo uma pergunta para a Valorec, né, e de antemão já peço aqui a oportunidade de, se possível, apresentar algumas imagens, algumas artes com referência à barragem Santa Bárbara. Assim, beleza. No dia 4 de abril, a Valorec chegou até a comunidade e apresentou uma obra emergencial que, de imediato, a gente já constatou nos próprios documentos dela, diga-se de passagem, que foi conseguido pela Defensoria Pública, a similaridade com o projeto de alteamento 940. Então, a gente traçou aqui uma linha, essa foi a arte apresentada, né, pela empresa na reunião com a comunidade, e essa aqui é um recorte da planta do projeto de alteamento 940-2017, cuja a gente traçou aqui uma linha comparativa que deixa bastante similaridade com o que está sendo feito lá. Se puder passar aí. Essa aqui é a imagem de satélite captada em julho de 2021. Né? Já haviam feito o desmatamento, então a gente aproveitou e colocou uma sobreposição da planta, né, sobre a área desmatada, né, dentro do contexto do plano de alteamento 940. E aí eu já aproveito e faço a pergunta aí para os representantes da Valorec. Por que a forma e o tamanho da área desmatada coincide com o tamanho e forma do bota-fora e outras estruturas previstas em plantas do projeto de alteamento 940? Puder passar. Aqui a gente traçou uma linha, né, do tempo para demonstrar para vocês os modos operantes, né, da empresa. Barragem Santa Bárbara, 2016. Né? Pode passar. Barragem antes do desmatamento. A gente nota que eles tentaram aqui na cabeceira, aqui, ó, estão tentando, né? Reflorestar, esconder a parte do rejeito que está aqui, ó, nessa região aqui, ó, né, com reflorestamento. Isso aí já é uma imagem de 2020. Pode passar. Aqui, ó, a barragem depois do desmatamento, né? Então, é uma imagem já captada por satélite em 22/11/2021. Então, aqui, a área que eles desmataram tinha
uma extensão muito grande de mata atlântica, né, que foram desmatadas, e não se vê o vestígio dessas árvores, né? E vale ressaltar a presença aqui do rejeito dentro da bacia, que eles teimam em querer classificar como sedimento, mas não é sedimento, é rejeito. Inclusive, até consta nas próprias plantas deles uma legenda bem clara sobre isso. Pode passar. Aqui é a imagem da barragem, da jusante, né? Da barragem, né? A parte aqui do maciço, né? Que tem mais de 36 metros de altura, né? E é a área que eles alegam que é obra emergencial. Chegaram aqui para a comunidade alegando que a obra emergencial seria essa obra aqui, ó, esse vertedouro, né, por questões de chuvas milenares, etc. e tal, e acabou, né, de certa forma, pelo que a gente está vendo, ampliando aqui a área da barragem aqui, ó, né, aproveitando o projeto de alteamento 940, né, e aplicando ele aí de forma fracionada. Pode passar, por favor? Essa já é uma imagem da barragem, a montante da barragem, né, que fica mais claro aqui a área desmatada, né, essa região que eles alegam que é para botar fora. Porém, se eles tivessem seguido na íntegra a obra emergencial, que é a construção do vertedouro, certamente eles não precisariam utilizar uma área de mais de 90 mil metros quadrados para colocar o suposto material que eles dizem que tinha que colocar em bota fora, né? E aqui fica bem evidente aqui, ó, a tentativa deles em mascarar, em esconder das imagens de satélites o rejeito que está aqui, ó, ou, né, que eles teimam em dizer que é sedimento. Pode passar, por favor? Aqui, ó, é um recorte da planta do projeto 940, né, cujo número de classificação está aqui, ó, VMN 08014 GPQ, dígito DS 01 02 12/2021/21, né? Então fica aqui, ó, bem evidente aqui, ó, né, a legenda de rejeito, né, dentro dos próprios estudos das próprias plantas deles. Então eles certamente estão mentindo até para eles, estão negando até os próprios estudos, né? Então pode passar. Isso aqui, ó, é um modus operandi, né, deles em lançar o rejeito até a barragem, né, aproveitando os canais naturais dos córregos do Juá e córrego Pau Branco, né, mais especificamente o córrego do Juá, que liga a planta de lavagem de minério. E eles fazem as descargas nos diques e vai, aos poucos, transbordando e lançando essas descargas através para a barragem Santa Bárbara, no canal do córrego do Juá, né? E pode passar, fazendo favor. Aqui é a área total da barragem, a capacidade, a distância dela, né? Então, ela tem aqui uma capacidade de 929, não sei se isso está em milhões ou metros cúbicos, né? Mas acredito que deva estar em milhões, né, de metros cúbicos, né? A distância até a comunidade é uma distância mínima, muito curta, 1,4 quilômetros, e temos aqui mais de 1.000 pessoas, né? Um centro histórico de Piedade Paraopeba que tem mais de 300 anos. Se essa barragem romper, fatalmente ela vai extinguir, tá, o centro histórico e todos os moradores praticamente que estão morando aqui.
Pode passar, por favor. Reginaldo, se você puder caminhar para a conclusão, para que nós possamos ouvir os demais convidados também. Obrigada. Sim, já caminho, só acho que tem mais uma arte, acabou? Então, aqui a apresentação, essa é a última. Isso, então é isso que eu queria passar para vocês, compartilhar com vocês, né? E no momento oportuno, se puder me permitir mais alguns minutos, eu gostaria de... Vou deixar a conclusão para mais adiante. Tá bem, obrigada. Nós vamos agora, dando continuidade à nossa audiência, ouvir a Fernanda Perdigão, que é moradora de Piedade do Paraopeba, que está conosco também remotamente. Bom dia, Fernanda, com você a palavra. Bom dia, deputada. Bom dia a todos e todas. Em nome da deputada, eu cumprimento. Acho até que não temos, né, instituições de justiça presentes, não estou vendo aqui no chat, o que é vergonhoso. Eu sou Fernanda Perdigão, atingida pelo desastre crime da Vale, em Brumadinho, atingida pela existência de uma barragem no distrito de Piedade do Paraopeba. É assustador, sabe, deputada e demais que acompanham a audiência, a prática reiterada das mineradoras, principalmente no estado de Minas Gerais, onde estamos vivenciando cada dia a precariedade das instituições de justiça em resolver as questões das pessoas vitimizadas com esses empreendimentos. O silêncio é assustador, assim como a própria negligência. Da empresa a gente já espera, porque são séculos convivendo com a exploração dos recursos naturais, mas também da vida humana, de todos os territórios minerados. A Valorec não é diferente da Vale. Elas se equiparam na prática de destruir essas comunidades e violar direitos. A violação de direitos, ela afeta a rotina, afeta a saúde e ela acaba praticando atos que divide as comunidades, mas, sobretudo, que coloca a dúvida, assim como exposto aqui por todos os atingidos presentes, sobre será que vai romper hoje ou amanhã, né? Esse medo diário, essa violência de ausência de informação precisa e correta, a forma com que ela coloca as pessoas que estão à frente da comunidade buscando soluções acuadas, receosas de pronunciar a sua palavra em defesa da vida, porque aparecem seus nomes ou seus coletivos em formulários que deveriam ser para cadastramento de quem está na zona da morte. Eu acho que precisamos dar um basta nas violações de direitos cometidas pelas mineradoras, porque se não aprendemos com Mariana, se não aprendemos com Brumadinho, há quantos outros mais terão que acontecer para que as mineradoras sejam punidas de forma rigorosa pelas violações de direitos? E aqui, deputada, eu trago uma informação através de um grupo de ambientalistas e a Universidade do Maranhão. Houve coleta de materiais no córrego Carrapato, que em análise preliminar e nos primeiros resultados apresenta contaminação por metais pesados. Então, além de tudo, essas pessoas, elas estão vivendo uma condição de saúde pública gravíssima. E antes que a mineradora Valorec venha aqui nessa audiência ou em qualquer outro espaço não relacionar-se a tais resultados, não nos interessa se a lama é da Valorec, se a lama é da Vale ou se é de todas juntas nessa destruição ambiental. Nos interessa atendimento médico de qualidade para todas as pessoas que estão expostas a esses contaminantes. Porque sabemos perfeitamente que vai vir uma saara de discussão a quem pertence essa lama e quem espalhou esse material, esse metal pesado. Não cabe essa discussão. São vidas humanas e o Estado também tem obrigações com relação ao atendimento de saúde pública, uma vez que licencia essas mineradoras. Então, eu acho de extrema importância essa audiência,
acredito que possamos trazer aqui alguns encaminhamentos para a vida dessas pessoas. Nós não queremos mais sermos tratados como coisas. A Valorec, ela intitula em seu site Princípios de Ética, onde ela diz ter respeito pela vida. Eu queria saber pela vida de quem, uma vez que nós temos 400 famílias na zona de morte, nessa barragem, e que não tem o direito de informação, o direito à saúde, o direito à dignidade humana e água potável em qualidade para suprir as necessidades. E aí eu queria também aproveitar, deputada, e pronunciar aqui para que essa casa tome as providências necessárias em relação às tentativas de destruição da Lei Mar de Lama Nunca Mais, porque a Valorec, a Vale e demais mineradoras, elas não podem mais contar com o apoio de determinados deputados para flexibilizar ainda mais os seus processos e destruir ainda mais comunidades. Então, é um apelo que nós também fazemos quanto atingidos pela mineração, quanto atingidos pela Vale, atingidos pela Valorec em Brumadinho, que esse projeto de lei seja retirado e nunca mais seja permitido que ele volte. Porque não adianta mudar o texto se está ainda mudando a legislação que minimamente nos protege, porque as instituições de justiça ainda não colocaram em prática. O que a gente percebe é que falta também do Poder Judiciário Mineiro um pouco mais de humanização em relação a representar as pessoas atingidas em processos referentes à mineração. Encerro por aqui. Acho que temos que ouvir também, sobretudo o que a Valorec tem para trazer. Eu espero que siga uma fala de ética, moral e que saia as verdades, porque de mentiras nós já estamos cansados e não somos coisa, nós somos pessoas e exigimos nossos direitos de dignidade e de informação. Obrigado mais uma vez, deputada, e encerro por aqui. Fernanda, nós que agradecemos a sua presença e participação, a confiança no nosso trabalho parlamentar. Faremos os encaminhamentos pertinentes ao nosso assunto e reafirmo o meu compromisso de atuar no meu trabalho parlamentar para impedir qualquer alteração à Lei 23.291, que é a Lei Mar de Lama Nunca Mais. Então, nosso compromisso e o nosso trabalho parlamentar na proteção da legislação. Concordo com a sua avaliação. Não há o que justifique alterações que favoreçam mineradoras diante de tudo o que nós vivemos. Nós temos que ter aprendido diante da dor que tantas pessoas sofreram e ainda sofrem com os crimes praticados pelas mineradoras no nosso Estado. Então, reafirmo o nosso compromisso do trabalho parlamentar, da defesa da legislação e contra qualquer alteração e contra qualquer flexibilização que favoreça mineradoras. Eu passo agora as considerações para o Alexandre Gonçalves, que é integrante da Comissão Pastoral da Terra, para trazer suas contribuições. Na sequência, nós vamos ouvir o Matheus Mendonça Gonçalves. Alexandre, obrigado pela presença aqui conosco, com você, para suas considerações aqui ao nosso debate. Bom dia. Eu agradeço o convite, cumprimento aqui a Bia, e cumprimento em nome a Bia em nome de todos os parlamentares que estão acompanhando. Também cumprimento a população que está acompanhando a gente nesse debate e os outros companheiros aqui, que estão aqui, companheiras e companheiros que estão aqui participando da audiência e também os outros representantes aí do estado da empresa. Você disse que desse temor, dessa tensão com relação à neutralização da Lei Mar de Lama, E você acabou de dizer isso. Então, esse exemplo do que aconteceu na Valorec é um caso em que eles esvaziaram a lei. É um caso em que eles conseguiram
executar uma obra que era proibida pela lei. Né? Então, eu vou tentar aqui, no meu tempo, exemplificar isso com um pouquinho mais de detalhe. No artigo 12 da lei, fala: fica vedada a concessão de licença ambiental para construção, instalação, ampliação ou alteamento de barragens, né? Cujo estudo de cenário de ruptura identifica comunidade na zona de morte, né? A gente fala zona de morte. Então, o que a gente vê? A empresa fez uma manobra para poder ampliar a barragem, né? Ampliar a capacidade daquela localização da barragem para aumentar o acúmulo de rejeitos da sua exploração. Então, no dia, pelo menos que a gente teve acesso, no dia 6 de abril, a ANM fez uma visita e declarou que a barragem tinha um nível de risco em função do formato do vertedouro, essas coisas, né? Então, a empresa fez o quê? Ela aproveitou. A empresa já tinha um EIA-RIMA de alteamento da barragem. Em função da Lei Mar de Lama, eles engavetaram esse alteamento, esse EIA-RIMA, e encaminharam um outro para a SUPRAM. Né? Então, tem lá um pedido de licenciamento de um outro tipo de obra, que inclusive é enquadrada na SUPRAM como uma obra para implantação de pilhas de rejeito, né? Enfim, esse EIA-RIMA estava lá na fila para ser analisado pela SUPRAM, não sei quem que analisar. Mas aí, quando eles entraram nesse nível de emergência, eles começaram a implementar o projeto. Esse projeto, igual o Reginaldo já falou, e a gente tem uma análise de um especialista, ele é, com algumas mudanças, o mesmo projeto antigo de ampliação e alteamento da barragem, né? Então, quando aí eles começam a fazer a obra. E na obra, além do vertedouro que eles construíram, né, no pé da barragem, eles desmataram uma área de 9 hectares, né, ou seja, aproximadamente 90 mil metros de mata atlântica. E eles diziam que essa área de 9 mil metros ela era para colocar o que ia ser revolvido no vertedouro. Eles falaram isso nas reuniões. Eu fui, participei de algumas reuniões, né, que eles apresentaram isso. Mas o que a gente vê é que não é bem isso. Eles abriram essa área para colocar mais rejeito, para fazer uma pilha de rejeito. Inclusive, no TAC que foi assinado pelo MP, que a comunidade se posicionou contrária a esse TAC, aparece uma nova estrutura que chama Pilha Santa Bárbara. Então, para nós ficou muito evidente que essa estratégia oportunista que a empresa usou para esvaziar a Lei Mar de Lama, para poder ampliar as pilhas de disposição do lixo que a empresa produz, do rejeito que ela produz. Então, isso é muito sério, viu, Bia? Isso é muito sério. Por quê? O que aconteceu lá na 040? O que aconteceu lá na 040? Um talude de uma dessas pilhas, essas pilhas que eles querem construir lá na Barra de Santa Bárbara, desmoronou e caiu em cima do dique Lisa. E esse dique Lisa jogou a lama para a barragem 040. Então, eles querem fazer essa mesma estrutura, que essa estrutura é o quê? É uma lama, é uma camada de estéril e uma camada de rejeito seca. Então, eles querem fazer essa mesma pilha no pé da barragem Santa Bárbara. E se essa pilha desmoronar igual desmoronou na 040, né? Então, é uma situação muito complicada. E nessa já estou terminando,
nessa manobra que eles fizeram, eles vão usando, eles têm um discurso, né, que vai tentando enganar a população. Então, quando eles falam, por exemplo, que na barragem lá do Dique Lisa foi água que rompeu, né, que é um dique que contém água e sedimentos, a análise que foi feita agora, que a Fernanda citou, deu lá alto índice de arsênio, alto índice de chumbo, alto índice de manganês. Então, que sedimento é esse? Esse sedimento, ele é o lixo que sobra da exploração, que essa empresa francesa, que acumula muito lucro, é o lixo que sobra, que é enfiado dentro dessas barragens, tanto do Dique Lisa quanto da barragem Santa Bárbara, né? Que aí vem com um discurso que eles não fazem, não tem barragem de rejeito, porque eles estão dizendo que vão descomissionar a barragem Cachoeirinha, e as comunidades ficam aí nesse risco de rompimento, de destruição, de contaminação. As análises mostraram que no Rio Piedade tem também metal pesado, né? Arsênio, chumbo e ferro. Bom, enfim, então é essa situação em que a gente pede, solicita aí que os órgãos ambientais possam fiscalizar no processo de descomissionamento dessa barragem. O lema da população é sai barragem, fica povo. Porque as pessoas querem viver ali e essa barragem não está deixando essas pessoas viverem. Inclusive esse alto e alarmante índice de contaminação nas pessoas e no ambiente. Por fim, eu queria fazer um pedido de uma audiência pública, Bia, para a gente discutir também o que a Valorec vem fazendo no Quilombo da Pontinha em Piedade do Paraopeba, né? Porque a empresa invadiu uma área de quilombo, domina essa área, né? Então eu acho que também é um assunto muito, uma demanda muito importante para essa casa também debater. Eu agradeço e desculpe aí se eu excedi o tempo. Nós que agradecemos, Alexandre, sua presença e participação conosco. Eu vou apresentar o requerimento para a realização desta audiência, conforme você apresentou aqui, e nós acertamos aí a melhor data e condições para a escuta da comunidade. Eu vou convidar agora o Matheus Mendonça para que ele também traga suas contribuições ao debate, agradecendo, Matheus, também a sua presença. E, na sequência, nós vamos ouvir o José Geraldo, que está aqui também representando o MAB. Matheus, bom dia. Com você a palavra para suas considerações. Bom dia a todos e todas. Eu cumprimento a todos, na pessoa da deputada Beatriz Cirqueira. Eu já agradeço pelo compromisso que a deputada demonstra, né, no apoio da luta contra a mineração predatória no estado de Minas Gerais. E aí eu queria, né, inicialmente, lamentar a ausência do Ministério Público e de representantes da SEMAD nessa audiência pública, né? E aí eu acho que muito do que eu vou falar aqui, né, também se relaciona com isso, né? Parece que as instituições de justiça, elas não estão conseguindo ouvir as demandas e os direitos que são reivindicados pela população mineira em geral e, no caso específico, pelas pessoas de Piedade do Paraopeba. A SEMAD, a mesma coisa, né? Parece que a linguagem dos direitos não é compreendida pelo Ministério Público, não é compreendida pela Defensoria Pública, não é compreendida pelo Poder Judiciário, não é compreendida pela Secretaria Estadual de Meio Ambiente, né? E aí, quando eu entrei nesse processo, né, isso ficou muito claro, né? Eu tive contato com o caso de Piedade do Paraopeba, né, a partir de um projeto de extensão chamado Ecologismo dos Pobres, da PUC Minas, projeto que eu coordeno, né, e fizeram essa demanda de uma assessoria jurídica à população de Piedade do Paraopeba em relação à violação de direitos que estavam ocorrendo e que estão ocorrendo em virtude da Valorec. Violações que se repetem ao longo do estado de Minas Gerais, né? Porque no estado de Minas Gerais as mineradoras podem matar, podem envenenar, podem destruir vidas e sonhos, nem o direito de propriedade as mineradoras são obrigadas a respeitar, podem destruir imóveis, os bens que as pessoas que vivem, né, nas áreas com mineração possuem,
Né? Isso tudo com a conivência do Estado. O Estado é partícipe, o Estado é coautor de todos os crimes que as mineradoras estão fazendo no Estado de Minas Gerais e que a Valorec faz em Piedade do Paraopeba. Mas quando eu comecei a conversar com as pessoas de Piedade do Paraopeba, fazer reuniões, né, as pessoas, o povo de Piedade do Paraopeba sempre reivindicava a descaracterização da barragem. Olha, a gente não quer viver com a presença de uma barragem de rejeito de mineração que, se romper, vai atingir, né, 400 pessoas, vai matar e eliminar, né, pessoas e comunidades que vivem na zona da morte. Desde a primeira conversa que eu tive com as pessoas de Piedade do Paraopeba, essa sempre foi a reivindicação. Mas o Ministério Público, naquele momento, já havia proposto uma ação civil pública, mas a ação civil pública pedia apenas para que a Valorec fosse compelida a manter a segurança da barragem. Ou seja, o Ministério Público estava falando o seguinte: pode deixar a barragem aí, desde que sejam realizadas obras ou sejam feitas obras que garantam a segurança da barragem. E apesar dos moradores falarem insistentemente: não, nós não queremos a presença da barragem, porque ninguém vive com tranquilidade debaixo de uma barragem de rejeito de mineração. Mas o Ministério Público nunca conseguiu compreender isso. E o que é pior, essa exigência de Piedade do Paraopeba está amparada na lei. Eu mandei uma apresentação, não sei se está pronta aí, né, se puder passar para o segundo slide, né, porque eu faço questão... Não, para o segundo, é um anterior. Né, não, pode passar isso. Né, eu fiz questão de colocar a legislação para as pessoas lerem. E aqui, deputado Beatriz Cirqueira, eu queria chamar a atenção que não é só a lei Mar de Lama Nunca Mais, a lei estadual, que está sendo violada, não. A lei federal que define a política de segurança nacional de barragens também está sendo violada, porque em 2020 foi acrescentado o artigo 18A na lei federal 12.334, e o artigo 18A é explícito ao falar que fica proibida a implantação de barragens de mineração cujos estudos de cenário de ruptura identifiquem a existência de comunidades na zona de autossalvamento, na zona da morte. E o parágrafo primeiro é mais explícito. No caso de barragem em instalação ou em operação, ou seja, a Valorec não vai poder nem falar o seguinte: ah, não, mas a barragem é anterior à lei, em que seja identificada a comunidade nas AS, deverá ser feita a descaracterização da estrutura. Veja, o que Piedade do Paraopeba está exigindo está na lei. Mas o Ministério Público não consegue entender isso. E aí ele propôs essa ação. Foi por isso que foi proposta uma ação popular paralela para pedir a descaracterização da barragem. E, deputado, nesse meio tempo, o Ministério Público informou a comunidade que estava negociando a descaracterização da barragem com a Valorec. Nós fomos chamados numa reunião. Eu participei dessa reunião. Falei: que ótimo que está sendo negociada a descaracterização, mas nós queremos participar das negociações. E isso é algo que tem que mudar no Ministério Público do Estado de Minas Gerais. O Ministério Público não é titular do direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. O Ministério Público não é titular do direito à vida. O Ministério Público não é titular do direito de se viver sem a presença de barragens com rejeito de mineração. Quem é titular desses direitos são as pessoas, e o Ministério Público tem que ouvir as pessoas e não fazer acordos estranhos, sigilosos, de que ninguém participa, né, violando esses direitos, porque esses direitos são irrenunciáveis, eles são indisponíveis. E aí nós pedimos, nós queremos participar das reuniões, nós queremos ter acesso à minuta do acordo que está sendo feito com a Valorec. O Ministério Público nunca permitiu que as pessoas participassem. O Ministério Público se porta como um ator autoritário que impõe às pessoas e, o que é mais grave, tenta legitimar ou dar uma aparência de legalidade às violações de direitos que estão acontecendo. Quando a gente teve acesso ao acordo feito pelo Ministério Público e a Valorec, e é uma pena que o Ministério Público não esteja aqui, né, nós ficamos escandalizados, porque no acordo não se prevê a descaracterização da barragem em Santa Bárbara. Pelo contrário, no acordo se prevê a possibilidade
da continuidade da barragem, com previsão, inclusive, de alteamento da barragem. O Ministério Público tem que respeitar a lei. É uma vergonha o que está acontecendo. E aí eu queria colocar uma questão para a SEMAD. Quando que a Secretaria do Meio Ambiente vai iniciar e vai determinar que a Valorec descaracterize a barragem Santa Bárbara em cumprimento ao artigo 12 da Lei Mar de Lama Nunca Mais e em cumprimento do artigo 18A da lei que define a Política Nacional de Segurança de Barragens? Porque nós estamos nesse caos por culpa do Estado. Quando o licenciamento ambiental foi instituído entre nós, lá na década de 80, ele foi sendo construído com um diálogo com os ambientalistas, já se previa que qualquer empreendimento potencialmente poluidor deveria adotar a tecnologia mais protetiva do meio ambiente. E se hoje existem barragens construídas a montante, é porque o Estado permitiu isso. E aí eu queria chamar a atenção para esse ponto, senhora deputada. Nós estamos discutindo a descaracterização das barragens na montante, mas a lei não prevê apenas essa hipótese. A lei prevê que qualquer barragem cujos estudos de cenário de ruptura identifiquem comunidades na zona de morte devem ser descaracterizadas. Quando que isso vai começar? Quando o Estado vai deixar de ser omisso? E aí, por causa do tempo, eu queria passar para o... Pode passar dois slides? Eu queria passar para o terrorismo de barragem, né? Para o slide isso, né? E aí já pedir também e sugerir um encaminhamento por parte dessa comissão, né? A Valorec fez uma obra sem licenciamento ambiental, sem estudo de impacto ambiental, né? Porque as mineradoras aprenderam que elas podem usar os crimes que elas cometeram para fugir do controle social, né? Basta que uma mineradora fale que uma barragem está em risco de colapso, está em risco de rompimento, que ela pode fazer qualquer coisa sem que o Estado faça nada. E isso com a proteção do Estado de Minas Gerais. O governador Zema publicou o decreto 48.140 de 2021, no seu artigo 24, parágrafo único, permitindo que as mineradoras adotem medidas emergenciais, no caso de situação de risco de barragem, sem o licenciamento ambiental. Ora, deputada, esse decreto é francamente inconstitucional. O artigo 225 da Constituição é expresso ao falar que qualquer atividade potencialmente poluidora deve apresentar estudo prévio de impacto ambiental e ser submetido ao licenciamento ambiental. O governador do Estado de Minas Gerais não pode fraudar a Constituição de 1988. Ele tem que se submeter à Constituição. E cabe a essa Casa Legislativa, e é esse o encaminhamento que eu queria pedir para a comissão, que a comissão aprove um decreto legislativo sustando a eficácia do artigo 24, parágrafo único do decreto 48.140 de 2021, porque esse decreto ele é incompatível com a Constituição. O governador do Estado de Minas Gerais, a pretexto de regulamentar a atuação dos órgãos de proteção ambiental do Estado de Minas Gerais, criou uma hipótese não prevista na Constituição da realização de obras sem estudo prévio de impacto ambiental e sem o licenciamento ambiental. A Constituição não fala de obras emergenciais ou não emergenciais. A Constituição fala de obras ou atividades potencialmente poluidoras e para essas é obrigatório o estudo prévio de impacto ambiental e o licenciamento ambiental, e aquelas que não forem obras ou atividades potencialmente poluidoras, essas não precisam. Mas obra emergencial, que história é essa? Né? O governador que fica recebendo representante de mineradora no seu gabinete, em casa, circulando com eles, está fraudando um sistema que foi construído a duras penas para garantir o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, o direito à vida das pessoas. E essa casa, se puder passar o slide, essa casa tem o poder de sustar os atos normativos do poder executivo que exorbitem do poder regulamentar, como é o presente caso, e isso está previsto no artigo 62, inciso 30 da Constituição do Estado de Minas Gerais, né? E por fim, né, já eu sei que meu tempo já está estourando, né, eu queria também lamentar que o município de Brumadinho não esteja presente aqui, porque o município também é omisso.
O município criou um decreto, se puder passar o slide, criou um decreto proibindo o tráfico de caminhões no distrito de Piedade do Paraopeba para a proteção do patrimônio cultural, né? O decreto 325 de 2013. Colocou até a placa, né? Só que esse decreto vem sendo descumprido todos os dias pela Valorec. E o que, que o município faz? Não faz nada. Pior, vira para os moradores de Piedade do Paraopeba e fala assim, vão lá e parem os caminhões. Então, espera aí, o Estado que monopoliza o poder da violência, na hora de usar esse poder contra aqueles que estão violando os direitos dos moradores de Piedade do Paraopeba, simplesmente se mostra omisso? Cadê a polícia militar, que é tão efetiva para despejar e agredir a população pobre? Cadê a guarda municipal? E se puder passar o próximo slide, para eu concluir, essa é a cena do escárnio. Essa é a cena do escárnio. Está lá um caminhão de mineração passando na frente da placa. E o que, que o Estado de Minas Gerais faz? Não faz nada. O Estado de Minas Gerais não exige a descaracterização da barragem em Santa Bárbara. As instituições de justiça fazem um acordo ilegal para permitir a continuidade dessas operações contra a Lei Mar de Lama Nunca Mais e contra a lei federal que define a política nacional de segurança de barragens. Né? O Estado, e já para concluir, e desculpa por ter alongado, o Estado de Minas Gerais permite uma obra de degradação, que destruiu Mata Atlântica, que destruiu cemitério de escravos, né, sem nenhuma intervenção. Né? E o município tem o escárnio de criar um decreto, e quando as pessoas falam, município, faça valer o seu decreto, qual que é a postura do município? Vai lá e para os caminhões no peito, vocês mesmos. Então, deputada Beatriz, para concluir, eu queria sugerir esses encaminhamentos, né, e manifestar o meu mais profundo repúdio à Valorec, ao governador do Estado, aos órgãos que integram a Secretaria do Meio Ambiente do Estado de Minas Gerais, ao município de Brumadinho e às instituições de justiça, que infelizmente... E aí dói no meu coração falar isso, mas parece que o maior escritório de advocacia que defende mineradora no Estado de Minas Gerais se tornou o Ministério Público, que por meio de acordos, de termos de ajustamento de condutas, de acordos judiciais, tenta dar uma aparência de legalidade àquilo que a lei proíbe. Muito obrigado. Matheus, nós que agradecemos a sua presença e participação conosco. Nós já estamos elaborando o requerimento para solicitar pedido de providências à Prefeitura Municipal de Brumadinho em relação ao que você nos trouxe. E quero também compartilhar com você, com todos que estão nessa audiência e com a população que nos acompanha, que em relação ao parágrafo único do artigo 24 do decreto 48.140, que você citou e expôs os problemas, eu já apresentei projeto de resolução, que é o projeto de resolução de número 160, para sustar os efeitos do parágrafo único desse decreto, exatamente de acordo com todo o debate e a argumentação que você nos trouxe. No trabalho cotidiano, na escuta da população e no acompanhamento que o nosso mandato faz, nós identificamos exatamente o debate que você nos trouxe e, imediatamente, já propusemos esse projeto de resolução. A nossa tarefa agora é que ele possa tramitar aqui na Assembleia e possa ser aprovado pelos demais colegas parlamentares. É o projeto de resolução 160 de 2021, para cumprir exatamente isso que você nos trouxe, né, e a denúncia desse parágrafo único do decreto 48.140 de fevereiro de 2021, não é? Que autoriza os empreendedores a adotarem medidas emergenciais nas barragens de contenção de rejeitos de mineração, independentemente de prévio licenciamento ambiental ou autorização para intervenção ambiental de competência dos órgãos ambientais estaduais. Então, nós já apresentamos o projeto de resolução 160 para assustar os efeitos desse parágrafo único. Dando continuidade à nossa audiência, eu quero agora
convidar para fazer uso da palavra José Geraldo Martins, que é da direção do Movimento dos Atingidos por Barragem, o MAB, que está aqui conosco também, a quem agradeço a presença. E, na sequência, nós vamos ouvir o Marcelo Barbosa, do MAM, Movimento pela Soberania Popular na Mineração. José Geraldo, um bom dia, obrigado pela presença. Com você a palavra para suas considerações. Muito obrigado, deputada, bom dia, agradeço mais uma vez pelo convite, saúde e cumprimento todos os colegas aqui dessa importante audiência. Estamos mais uma vez aqui, né, o Movimento dos Atingidos por Barragens e mais uma iniciativa da deputada Beatriz Cerqueira, que sempre atenta a essas questões, organiza e promove esses espaços onde muita coisa vem à tona, como nós acabamos de ouvir aí das falas que nos antecederam. E o que a gente percebe, né, é que não importa o nome da empresa, se é a Valorec, se é a Vale, se é a CSN, Gerdau, Kinross, as estratégias são as mesmas, né? Eles exploram ao máximo, gastando o mínimo, maximizando os lucros, né, e que já são extraordinários. Na verdade, eles privatizam o lucro e socializam o prejuízo. Porque quando rompe a barragem, como aconteceu lá em Mariana, né, o Rio Doce inteiro, a bacia do Rio Doce inteira, contaminada por metais pesados. A mesma coisa aconteceu com o rompimento da barragem do Córrego do Feijão, que contaminou todo o Paraopeba. Isso é um prejuízo que não é recuperado, é dividido com a sociedade. Se as pessoas adoecem, elas vão ser atendidas pelo Sistema Único de Saúde. Se as pessoas perdem renda, elas acabam se... buscando auxílio do Estado. Então, o prejuízo, ele é sempre socializado. Só os lucros são privatizados. É uma rapinagem. Eles exploram, extraem, destroem, levam lucro e nós ficamos com prejuízo, nós enquanto sociedade brasileira. E o pior, as pessoas ficam à mercê desses interesses financeiros, exatamente porque quem deveria nos proteger, que é o Estado e as suas instituições, né, e a justiça, elas acabam sendo coniventes com essa situação. Não precisa que citar mais exemplos, né, que o companheiro Matheus citou e outros que me antecederam disseram, não precisa repetir, mas o fato é que quem deveria nos proteger protege as mineradoras. E fica sempre nessa situação onde a gente luta pela aprovação de uma lei, a gente luta pelo ordenamento jurídico capaz de fazer frente a essas mineradoras e depois dá em nada. O que acontece, por exemplo, com a Política Estadual de Segurança de Barragens, que é o projeto Mar de Lama Nunca Mais, né? Que já vem sendo descumprido, assim como outros, né? A Política Estadual dos Atingidos por Barragens, que resguarda o direito dos moradores, né? Porque tem duas vertentes aí, né? A Política Estadual de Segurança de Barragens, que veio do Mar de Lama Nunca Mais, trata da obra, trata do aspecto físico da obra, né? E nós temos também a Política Estadual dos Atingidos por Barragens, que essa sim trata especificamente dos direitos dos atingidos. Ambas leis aprovadas com muito custo, com muita articulação, com muita luta, e que as empresas ignoram solenemente, acobertadas por quem deveria cobrar e fiscalizar a sua aplicação. É o que nós estamos vendo acontecer. Em Piedade, especificamente, né, nós temos lá uma barragem que existe desde 1995, mas com um crime absurdo, que é o licenciamento concomitante. É exatamente o que o Matheus levantou aí. A empresa fala, olha, minha barragem vai romper. O Estado, então você pode fazer o que quiser para resolver o problema. Foi o que aconteceu em Macacos, foi o que aconteceu em Barão de Cocais, foi o que aconteceu em Piedade. O que nós estamos vendo é uma indústria de rompimento de barragem e de ameaça de rompimento. Porque aí, a partir desse momento, dessa ameaça, que pode ser real ou não, a empresa pode fazer o que quiser e não há nada que o Estado ou os órgãos do Estado que deveriam fiscalizar possam fazer, porque ela tem a carta branca para agir como quiser. Uma coisa que nos preocupa muito, o movimento dos atingidos por barragem, que acompanha várias situações em todo o país, né, especificamente também muito aqui em Minas Gerais, dado a vocação minerária do Estado, é o recente estudo que foi feito, né, que já foi pontuado aqui pela Fernanda e também pelo
Alexandre, que foi uma parceria da Universidade Federal de Ouro Preto com a Universidade Federal do Maranhão, que fez coletas das material da enchente recente, agora de janeiro. Foram coletadas água, e os análises de água ainda não estão prontas, porque elas foram feitas, me perdoe, foi coletada água e lama, e os resultados na água já demonstram a presença de ferro, manganês e estanho em todas as amostras. Isso não só no Paraopeba, na bacia do Rio das Velhas, ou seja, essa lama ela tem uma contaminação. Foi identificado arsênio, chumbo e zinco em várias amostras também, e especificamente nas barragens da Valorec, arsênio e manganês. Então, independente do risco da barragem, que é muito grave e precisa ser cuidado, nós estamos diante de uma outra situação limite, que é a população sendo envenenada diariamente por arsênio, manganês, ferro, zinco, estanho, chumbo, proveniente do trabalho dessas empresas. Porque quando elas fazem esse processo de beneficiamento do minério, elas concentram esses metais e eles acabam sendo espalhados por toda a população. Nós precisamos, deputado, ter muita atenção com essa questão e principalmente com essa simbiose prejudicial que o Estado vem exercendo junto às mineradoras, permitindo, acobertando e autorizando as mineradoras a fazerem literalmente o que quiserem em nome do lucro que não pode cessar. Lucro esse que é de poucos, né? Porque para a comunidade, para o Estado, para os municípios, ficam trocados e o grande volume de lucro vai para os acionistas e Deus sabe lá quem mais. É isso que a gente queria trazer aqui como denúncia, especificamente no caso de Piedade do Paraopeba. Nós temos o agravante de ser uma cidade histórica, um sítio histórico, né? Com todo o risco que está envolvido, e clamamos, né? Dissemos que estamos sempre juntos nessa luta, nessa busca da justiça contra as violações de direito, mas que a gente precisa ter um olhar geral. Não é só Piedade, não é só Brumadinho, não é só Macacos, não é só Mariana, não é só Barão de Cocais, tem Congonhas, tem Paracatu, tem barragens que a gente nem imagina, porque a gente tem que se lembrar o seguinte: nem Mariana, a barragem de Fundão em Mariana, nem a barragem da mina do Córrego do Feijão eram classificadas como barragem de risco, simplesmente romperam. Então, nós temos um risco muito grande, e se nós não tivermos a proteção do Estado e das suas instituições, ou a população mineira fica à mercê do acaso de uma tragédia a qualquer momento, em qualquer lugar que tiver a jusante de uma barragem. Muito obrigado e um bom dia para todos. Senhor Geraldo, nós que agradecemos a sua presença e participação conosco aqui na audiência. Vou convidar agora o Marcelo Barbosa, que é integrante do Movimento pela Soberania Popular na Mineração Humã, para que ele também traga a sua contribuição ao debate. Aí, na sequência, acho que nós passaremos a escutar os representantes da Valorec que estão conosco aqui desde o início dos trabalhos. Marcelo, bom dia. Com você a palavra. Bom dia, deputada Beatriz Cerqueira. Na sua figura, eu gostaria de saudar todos os parlamentares da Assembleia Legislativa de Minas que têm se colocado junto com as organizações populares, com as comunidades atingidas no enfrentamento às violações provocadas pela mineração no nosso estado. E também parabenizar a iniciativa da Comissão de Administração Pública da Assembleia de ter puxado essa audiência para discutir um tema tão importante, que é o caso das violações que vêm sendo sentidas pela comunidade de Piedade do Paraopeba. Acho que eu não vou ser repetitivo, mas queria pontuar algumas coisas que eu acho que é importante para a gente entender o que vem acontecendo não só em Piedade do Paraopeba, mas aqui na região do Médio Paraopeba como um todo, né? É uma região fortemente marcada pelo crime da Vale em Brumadinho, né, pelo rompimento da barragem do Córrego do Feijão em 2019, mas que, contraditoriamente ao que deveria se esperar, né, depois de um crime tragédia dessa envergadura, vem testemunhando não um processo de reparação ou de maiores cobranças em torno das mineradoras, mas, pelo contrário, vem presenciando de 2019 para cá um processo amplo de avanço da mineração no território já fortemente marcado por um dos maiores crimes socioambientais do país, né? E aí falo isso por quê?
Porque, além dos muitos impactos que Piedade do Paraopeba sofreu, já pelo rompimento da mina do Córrego do Feijão, que a comunidade é impactada também, e outras comunidades aqui da região vêm sofrendo também, é um impacto no sentido da invisibilização em torno das violações que estão sendo cometidas por outras mineradoras. Né? O foco se direcionou para a Vale, e não deveria ser diferente, mas outras mineradoras, se aproveitando disso, têm, a torto e a direito, tentado avançar na região. E aí, como o próprio mandato da deputada Beatriz já acompanhou, a gente pode citar outros exemplos. Né? A gente tem o caso desse avanço da Valorec, tentativa de expansão da Valorec em Piedade do Paraopeba, mas a gente tem a MIB e a LARF tentando se instalar em Mário Campos, a gente tem a mineração Alaska tentando se instalar em Bonfim, a gente tem uma série de violações sendo cometidas por mineradores que aqui já estavam dentro de Brumadinho, como a Tejucana, e todas elas vêm sendo denunciadas e vêm ocorrendo incrivelmente depois do rompimento da B1. Então, assim, essa é uma coisa, deputada Beatriz, que eu acho que é importante a gente até chamar a atenção de que se trata de um problema sistêmico da região. Não são casos isolados de uma mineradora aqui ou outra ali que tem avançado de forma indevida e tem causado impactos na região. E o que a gente está vivendo, na realidade, é um processo contraditório de avanço da mineração no Médio Paraopeba, num momento em que a gente deveria rever, inclusive, o modelo de mineração, não só aqui, mas no nosso estado, depois de tudo que aconteceu. Então, queria abrir dizendo isso, né? Uma segunda questão é que vários processos, e a gente pode, os colegas aí já falaram sobre a conivência do Estado em diversas situações com o setor mineral, tem criado nas mineradoras a sensação de que tudo pode, né? Então, isso ficou muito claro nesse processo em Piedade do Paraopeba, onde a empresa se valeu de uma ação que deveria ser punitiva, no sentido da elevação do nível da Barra de Santa Bárbara, para implementar uma obra ilegal, né? Uma ação, assim, que é incrível até de acreditar, como o Matheus colocou, que ela tenha ocorrido, né? De tão absurda que foi essa movimentação da Valorec no sentido das violações cometidas em torno da Barra de Santa Bárbara. E, além disso, aí na figura do Robson, do seu Tião, do Reginaldo, que são companheiros de luta de longa data e que têm articulado o movimento SOS Barragem e outras articulações em Piedade do Paraopeba, queria também falar de outras violações, para além da questão da legislação, que a mineradora vem cometendo na comunidade, né? Que a gente chama da gestão empresarial do social, né? Que é infrações no sentido, aí o Robson já até falou, de monitoramento e vigilância da comunidade, da tentativa de deslegitimar o discurso e as articulações construídas pelos movimentos que se organizam ali junto a outros moradores, com frases do tipo não é barragem, é dique, não é rejeito, é sedimento, essas pessoas estão querendo só tumultuar. Então, assim, deslegitimando a organização popular que faz uma crítica à atuação da mineradora e às violações que ela vem cometendo na região. E, para finalizar, deputada Beatriz, queria uma vez mais me solidarizar com a comunidade de Piedade do Paraopeba e colocar o MAN uma vez mais à disposição para qualquer coisa que vocês precisarem. Nós seguimos juntos na luta, e aí eu vou encerrando por aqui. Um forte abraço e obrigado pelo espaço. Muito obrigada pela sua presença e participação conosco. Nós tivemos a oportunidade, então, de fazer a escuta de moradores da comunidade que trouxeram aqui questões relacionadas a dano ao patrimônio histórico e cultural, danos à comunidade, como tem sido a convivência com a mineração, violação dos direitos humanos, a questão da obra emergencial, violando aí uma legislação estadual e também uma legislação federal. Tivemos a oportunidade de ouvir representantes do movimento atingidos por barragem, também pelo movimento pela soberania popular na mineração. Então, feita a escuta da comunidade, de todo o seu conteúdo e tudo que já trouxeram de denúncias e questionamentos, eu passo agora para a consideração dos representantes da Valorec, que estão nesta audiência. Aqui estão conosco Luiz Medeiros, que é gerente de operação de mina da Valorec, e Leonardo Maldonado, gerente de meio ambiente da Valorec, os dois representando o gerente-geral da Unidade de Mineração de Minas Gerais, da Valorec. Eu perguntaria qual dos dois gostaria de iniciar, trazendo
dando aí respostas aos questionamentos, né, encaminhamentos pertinentes às denúncias que nos foram apresentadas aqui ao longo desta audiência. Quem começa, Luiz ou Leonardo? Presidente. Leonardo. É o Leonardo. Bom dia, Leonardo. Com você, a palavra para suas considerações. Perfeito, presidente. Primeiramente, eu queria agradecer o convite e cumprimentar a presidente dessa comissão, demais deputados, deputadas e demais participantes da reunião. É, vou começar aqui minha explicação sobre acho que o foco principal aqui dos questionamentos e dessa comissão foi a questão referente ao artigo 12. É, conforme foi até lido aí pela própria deputada, o texto do artigo 12, ele veda o licenciamento apenas para construção, instalação, ampliação e alteamento em barragens. E aí, só para deixar bem claro que essa obra emergencial executada pela Valorec, de forma alguma trata-se de uma construção, uma instalação, uma ampliação, tampouco um alteamento. Foi apresentado pelo Reginaldo e demais pessoas que se manifestaram um projeto antigo, né, de 2017, 2018, que realmente esse projeto antigo previa, sim, um alteamento de 4 metros da barragem Santa Bárbara. Mas a gente já até havia informado anteriormente a própria comunidade e os demais órgãos específicos, que esse projeto foi totalmente descartado. A partir do momento que houve a publicação da lei da Política Estadual de Barragens, que é o objeto, o foco aqui dessa comissão, a Valorec entendeu e realmente viu que aquele projeto que previa o alteamento realmente se enquadrava na vedação do artigo 12. Então, nós descartamos totalmente esse projeto, né? Ele não foi de forma alguma implementado e fizemos novos estudos técnicos, novos estudos ambientais e apresentamos junto ao órgão ambiental um projeto completamente onde só previa essa obra de segurança, que é a construção de um novo vertedor, sistema extravasoso. E essa obra, de forma alguma, caracteriza uma ampliação e alteamento. Isso foi também respaldado pela própria SUPAM, pelo órgão ambiental competente. Nós temos uma ata, inclusive está no processo de licenciamento, uma reunião feita em maio de 2020, onde a Valorec apresentou esse novo projeto e a SUPAM, ao analisar, ela também entendeu da mesma forma, que esse novo projeto, de forma alguma, se enquadrava na vedação do artigo 12. Então, isso, nós temos essa ata, inclusive, está no âmbito do processo de licenciamento, que está em análise dessa obra, do vertedouro, e a gente pode até, se for o caso, depois encaminhar para a Assembleia essa ata, onde deixa claro até o posicionamento não só da empresa, mas também do órgão ambiental competente. Tá, esse é o primeiro ponto, só para deixar bem claro que essa obra executada de segurança emergencial não tem nenhuma ilegalidade, tá? Ela não se enquadra na vedação do artigo 12. Um segundo ponto trazido aqui pela comunidade é a questão do transporte. E conforme foi até mesmo apresentado pelo próprio Dr. Matheus na placa, a proibição de transporte, ela é só de transporte de minério. A placa está clara, proibido o transporte de minério. É isso que consta na legislação. A Valorec, de forma alguma, nunca fez transporte de minério para o lado de Piedade Paraopeba. O transporte de minério é sempre pela saída da 040, do outro lado. E o licenciamento e a previsão da pilha que consta junto com a obra emergencial foi definida naquele local ali próximo à barragem justamente para evitar qualquer tipo de transporte do material resultante da obra pela estrada de Piedade do Paraopeba, mesmo que não fosse minério. Tá? Isso foi devidamente também alinhado com o próprio órgão ambiental e por isso a gente fez também os estudos para a disposição da pilha próxima à barragem. Vou ressaltar aqui que essa pilha
de forma alguma configura uma pilha da atividade, juntando as atividades da mina. Não é uma pilha operacional de disposição de estéreo e rejeito da atividade minerária. Essa pilha ela foi implementada justamente para receber o material proveniente das escavações e das obras do vertedor. Ela não tem correlação nenhuma com o complexo minerário acima, na outra vertente. Outro ponto que foi levantado sobre os bens tombados, todos os estudos ambientais feitos por EIBUS e EIASIMAS, se tem, pela legislação, a previsão do levantamento dos bens tombados. Esse levantamento foi feito, e o que consta nos estudos é que há dois bens tombados, né, na região de Piedade, duas igrejas. E tem, sim, um perímetro do decreto, né, municipal, em ponto 1 e 02, e se vocês depois puderem analisar o perímetro definido pelo decreto municipal, onde faz a restrição, a entrada da barragem está acima do ponto 02, ou seja, nós não utilizamos nenhum tipo de veículo entre o ponto 1 e o ponto 02, que estão no decreto municipal. Eu não sei se teria mais algum ponto. Assim, o doutor Matheus também alegou o artigo 18 sobre que a empresa estaria descumprindo, mas o doutor não leu o artigo por completo na sua explanação, né? Ele fica claro no parágrafo, a lei não está exigindo a descaracterização das barragens, qualquer barragem, independente do método, se tiver pessoas na sua zona de autossalvamento. A lei ela dá três opções, é bem claro. É só a gente ler o artigo embaixo, o parágrafo, ele fala que teria a opção de descaracterizar ou realocar as pessoas ou apresentar uma obra de reforço. Então, da forma como o doutor Matheus põe, não há essa obrigatoriedade da lei da empresa descaracterizar as empresas do Estado de Minas Gerais, né? A lei ela apresenta três opções, né? Então, não tem essa obrigatoriedade na lei de forma alguma. E só para deixar claro aqui, a Valorec ela nunca se negou a estudar a possível descaracterização da barragem de Santa Bárbara. A gente sempre teve um diálogo com a comunidade e a nossa postura sempre foi que a gente precisa fazer um estudo técnico completo para ver a viabilidade da descaracterização da barragem. Porque, novamente, essa barragem, de forma alguma, é uma barragem de rejeito. Ela é uma barragem conforme licenciamento de sedimentos para controle de água de chuvas. Como ela é uma medida de controle do licenciamento, medida de controle de águas de chuva da pilha, que também, ou seja, é uma estrutura de medida de controle imposta pelo próprio licenciamento, pelos órgãos ambientais, pelas normas técnicas, ao descaracterizarmos essa barragem, a gente tem que fazer um estudo específico para ver da viabilidade e ver se há outras medidas de controle eficazes conforme a barragem para substituir essa estrutura que é medida de controle. Então, a empresa, sim, vai fazer os estudos de viabilidade de uma possível ou não descaracterização da barragem. Referente aos... Bom, eu vou tentando lembrar aqui alguns pontos levantados, só para deixar claro, o volume total da barragem é de 938 mil metros cúbicos e atualmente ela tem 711 mil metros cúbicos. Outro ponto que foi levantado aqui é o número de pessoas na zona de atendimento, na zona de autossalvamento da barragem Santa Bárbara. O número já até atualizado com a nova legislação, com feito o novo cadastro, são 298 pessoas, não 400, e com 132 residências e 15 estabelecimentos. Isso já também devidamente atualizado conforme a nova legislação. E esse novo estudo, com essa nova mancha de Dambreque, com esse novo cadastramento, vai ser apresentado agora nos demais, em todos os órgãos que a legislação exige, por um prazo aqui do dia 28 de fevereiro. Bom, eu acredito que
tenha passado pelo menos pelos principais pontos que foram apresentados aqui nessa comissão e estou aberto para qualquer outro tipo de pergunta ou esclarecimento que sejam necessários. Mais uma vez, muito obrigado e a Valoreca está à disposição aqui para esclarecer qualquer dúvida. Bem, eu retorno agora para os nossos convidados, que são pessoas que moram, né, em Piedade Paraopeba, que acompanham, que vivem tudo aquilo que foi denunciado em relação à Valorec, perguntando aos nossos convidados e convidadas se, a partir do retorno do representante da Valorec, algumas considerações que vocês queiram fazer. Enquanto isso, eu só queria perguntar, Leonardo, o Luiz fará uso da palavra? A princípio, não, presidente. Okay. Se tiver alguma questão, alguma dúvida técnica, a gente encaminha para ele. Ok. Então, tá, você falou pela Valorec nesse momento. Ok. Se algum convidado quiser fazer uso da palavra agora nesse retorno, né, após a fala do Leonardo, que aqui representa a Valorec, pode manifestar pelo chat, que nós, ou então levantando a mão, que a gente vai encaminhando as considerações. Eu vou passar primeiro para o Matheus e, na sequência, para o Reginaldo. E depois o Reginaldo, a Fernanda. Não, eu quero, né, quero falar muito rapidamente, mas, assim, a fala do representante da Valorec é realmente, assim, me causa revolta, sabe? E eu quero começar pelo decreto municipal. Eu estou com um decreto aqui, né, aberto, né, que é o decreto 325 de 2013. E, ao contrário do que falou a Valorec, o decreto não proíbe apenas o trânsito de caminhões que transportam minério. Eu quero ler o artigo 1º do decreto. Fica proibido o trânsito de caminhões truque, traçados, articulados e biarticulados de transporte de minérios, tais como ferro, areia, brita, entulho, rejeitos, carregados ou não. Não precisa nem estar carregado, carregados ou não, nas vias e ruas do distrito de Piedade do Paraopeba. Então, assim, o meu pedido é que a gente leve a sério a legislação em vigor, sabe? Nenhum tipo de caminhão, estando carregado ou não com minério ou com qualquer outra substância, pode transitar em Piedade do Paraopeba. Essa é a primeira questão. A segunda questão em relação ao artigo 18A da lei que define a Política Nacional de Segurança de Barragens, né? Ao contrário do que o representante da Valorec disse, essa lei veda, sim, a continuidade das operações. É verdade que ela prevê 3 hipóteses, mas eu acho importante a gente ler o parágrafo 1º do artigo 18A todo. Veja bem, no caso de barragem em instalação ou em operação em que seja identificada comunidade na zona de alto salvamento, deverá ser feita a descaracterização da estrutura ou o reassentamento da população e o resgate do patrimônio cultural ou obras de reforço que garantam a estabilidade efetiva da estrutura em decisão do poder público, ouvido o empreendedor, e aqui eu queria destacar, e consideradas a anterioridade da barragem em relação à ocupação e à viabilidade técnico-financeira das alternativas. Então, existe um critério legal para definir qual das 3 hipóteses. 2 critérios. A anterioridade da barragem. E aí, me desculpe, Valorec, Piedade do Paraopeba tem 300 anos. Vocês são os invasores. Vocês são os intrusos. Quando a comunidade foi para lá, não existia a barragem. A comunidade tem uma história de 300 anos. Primeiro critério, tem que sair a barragem. Viabilidade técnico-financeira. Qual estudo foi feito? Por que que o poder público não dá cumprimento ao parágrafo 1º? E veja, o parágrafo 1º fala de barragem em operação. A barragem da Valorec está em operação. Ela é muito posterior ao nascimento histórico da comunidade de Piedade do Paraopeba. E se é tão tranquilo viver debaixo da barragem, eu faço o convite que o governador do estado mude o centro administrativo para debaixo da barragem e que todos os acionistas controladores da Valorec passem a morar debaixo da barragem. Não é tranquilo? A obra
não vai garantir uma estabilidade efetiva, passem a morar lá também. Por que que não se... Por que que vocês não moram lá? Então, gente, é preciso ler a lei. Aliás, é preciso levar a sério o direito. Não é mais possível admitir que para a exploração mineral eu destrua a vida de pessoas. Eu escute lá em Piedade do Paraopeba pessoas falando que só conseguem ficar lá depois de se embriagar e ficar 24 horas por dia embriagadas, porque a barragem pode romper a qualquer momento. E a última questão, desculpe, eu falo demais, mania de professor, a água do Córrego Carrapato está contaminada por substâncias cancerígenas. Trabalhadores que trabalham nessas condições têm direito a adicional de insalubridade, têm direito a que a empresa forneça equipamento de segurança, têm direito à aposentadoria especial. A Valorec vai aposentar todas as pessoas de Piedade do Paraopeba, porque elas estão expostas ao arsênio, ao chumbo, a uma série de substâncias cancerígenas. Então, eu acho que a gente tem que levar a sério os direitos e a legislação que está em vigor. Mas é só isso. Muito obrigado. Obrigada, Matheus. Eu vou passar para o Reginaldo. Reginaldo, que é morador da comunidade. Ô, Leonardo, não me surpreende as omissões suas, da empresa, porque vocês têm na política de vocês o respeito à cultura e às tradições locais, e nem por isso vocês deixaram de transformar Piedade do Paraopeba, que é uma referência histórica para a região, numa zona de autossalvamento. Né? Agora, eu gostaria de perguntar para você tem mais alguma comunidade nessa zona de autossalvamento? E por que que nos estudos de vocês, com referência ao projeto de autoriamento, consta rejeito e consta também o fluido não newtoniano? Eu gostaria que você falasse um pouco desse fluido não newtoniano para nós. Ok, Reginaldo? Antes de passar para a próxima inscrita, que é a Fernanda, vou devolver para o Leonardo, porque eu acho que ele pode responder as questões de forma objetiva e a gente retoma para os demais convidados. Leonardo, por favor. Obrigado, presidente. Bom, respondendo à primeira pergunta, Reginaldo, só tem a comunidade de Piedade do Paraopeba na zona de autossalvamento da barragem Santa Bárbara. Referente a essa segunda colocação, e eu não tenho conhecimento dessa informação, dessa composição que você faz referência. Você poderia depois encaminhar para a gente vai analisar a fonte dessa informação e a gente responde com maior precisão e clareza que se trata esse seu questionamento, de onde que vem essa informação, do que se trata esse elemento que você fez referência. Volto a ressaltar mais uma vez que a barragem, de forma alguma, é uma barragem de rejeito. A única estrutura que foi licenciada para disposição de rejeito é a barragem Cachoeirinha, e desde 2015 ela está desativada, e o nosso processo de rejeito hoje é composto por sistemas de filtro, onde esse material, após a filtragem, é disposto em pilha. A barragem Santa Bárbara nunca foi uma estrutura para disposição de rejeito. Ela serve como controle de água, de chuvas e sedimentos e controle de vazão da água jusante. Isso, como até na sua própria fala anterior, já foi devidamente atestado pelos próprios órgãos fiscais competentes, né? A SEMAD já constatou isso e até o próprio Ministério... Vou passar a palavra para Fernanda, que
que também é moradora da comunidade, para que ela também traga aí suas questões após a Valorec ter trazido respostas, né, aos questionamentos. Na sequência, o Alexandre. Obrigada, deputada. Eu faço minhas as palavras do professor Matheus com relação ao sentimento que a gente fica após ouvir a fala. Isso que, na minha fala, eu solicitei ética por parte da mineradora. A gente não está aqui discutindo se a barragem é de sedimento ou rejeito. A gente está discutindo que existe uma barragem que pode ser rompida a qualquer momento. E mesmo que for de sedimento, os sedimentos são formados por partículas minerais e orgânicas, né? Que aí, em contato com uma porção de água, contamina. E eu falei também com relação à exposição dessas pessoas que são fornecidas, né, abastecidas por essa água contaminada, né, da vazão que ocorre entre a barragem e a comunidade que está lá embaixo. Isso aqui não é disputa de vizinho, de cerca. A gente não está disputando a composição dessa barragem. A gente está disputando a descaracterização de uma barragem que coloca em risco vidas humanas. E com relação à obra emergencial, além da exposição do professor Matheus com relação à legislação, a partir da fala do senhor Leonardo, houve uma destruição de vários hectares de mata, resquícios de Mata Atlântica. Existe legislação que protege essa Mata Atlântica e isso altera por completo a absorção de água, de chuva, por exemplo. Vocês não podem mais ludibriar a comunidade nessa informação infundada de que a barragem é de sedimento e não de rejeito, como se isso fosse suficiente para não acontecer um rompimento. É assustador ver a prática de troca de nomenclaturas para ludibriar a comunidade e fazer com que os seus pequenos projetos bancados na região coopite essas pessoas e mantenha elas em silêncio. Divida a comunidade para que vocês dominem. A exigência aqui é de respeito à vida humana, é de respeito à dignidade dessas pessoas que não têm uma água potável em qualidade e quantidade para beber. Isso é responsabilidade da Valoré. Vocês deveriam estar fornecendo água potável para toda a comunidade que é abastecida hoje pelos mananciais que vocês estão contaminando com metais pesados. É assustador. Vocês não têm noção mais do que estão fazendo, ocupando os cargos nas empresas que estão representando. É inadmissível a gente conseguir sobreviver diante dessa calamidade. Deve existir, no mínimo, um pouco de humanização por parte do ser humano por trás de uma empresa. São vidas humanas. Nós merecemos respeito. Eu repito a frase de início. Somos pessoas, não somos coisa. Não estamos discutindo a composição da barragem. Estamos discutindo a descaracterização que já deveria ter sido efetivada. Existe prazo para essa descaracterização que foi descumprido por todas as mineradoras. Todas. E o que nós vemos é organizações como FIENG e Estado silenciando ambientalistas e ativistas como o professor Apolo na luta pela descaracterização para garantia de vida. Nós não admitimos mais. Basta. Basta. Eu peço ética à Valorec. O contato que vocês têm com a comunidade é de ameaçá-los em reuniões de apresentação de slides ridículos com relação a essa barragem. Quantas reuniões ocorreram que houve briga entre moradores provocados por funcionários da Valorec? Basta. Chega. A gente não suporta mais. A população mineira não suporta. A comunidade de Brumadinho já revive o sofrimento de um rompimento de barragem, não queremos um novo, quer seja de sedimento, quer seja de rejeito. Muito obrigada, deputada. Que agradeço, Fernanda. Eu vou passar para as considerações do Alexandre e, na sequência, do Sebastião. Eu acho que a gente está falando, parece que a gente está falando de coisas diferentes, né? Nós aqui estamos falando de vida. Né, de defesa da vida das pessoas, dos seres que vivem
nessa região, e me parece que o Valoré aqui, ela não consegue entender isso, né? O entendimento só é lucro, né? Então parece que a gente fica assim num diálogo de surdos, né? Eles têm uma estratégia discursiva, Valorec, que sempre fala, não é rejeito, é sedimento. Teve uma reunião, nós perguntamos, e sedimento mata? Se essa barragem romper, esse sedimento não mata, não? Esse sedimento é diferente de rejeito? Outra pergunta, que sedimento é esse? Que sedimento é esse? Se a análise que foi feita lá na 040 é um sedimento que tem arsênio, manganês e chumbo, que sedimento é esse? A análise que foi feita no córrego no Ribeirão Paraopeba, arsênio, chumbo e ferro, em altos níveis, né? Além do que é recomendado pelo CONAMA, então que sedimento é esse? Sabe, a gente entende, sabe, a gente aqui sabe que essas barragens, a Diquiliza e a Santa Bárbara, elas são fundamentais para o funcionamento da empresa de vocês, que não é sustentável, que fica com uma propaganda de que é sustentável, não é, porque se não tiver essas duas barragens, né, vocês não funcionam. E aí, o que vocês fazem? Vocês falam assim, vocês dão uma ideia de que quem exige que tenha a barragem de Santa Bárbara é o Estado. Várias vezes vocês falam isso, é o Estado que é uma contenção ambiental. Contenção ambiental não, é uma contenção dos rejeitos que vocês produzem. Pode dar o nome de sedimento, de rejeito, do que for. Eu quero ver você ir lá e beber essa água que tem lá no sedimento. Quero ver você beber aquela água que sai lá no pé da barragem. Quero ver a Valorec ir lá e beber essa água, ou o Zema ir lá e beber essa água. Olha, outra questão. Quando o Leonardo fala que mudou o projeto, que aquele projeto é antigo, eu já tinha dito na minha fala, vou repetir de novo. Eles tinham um EIA-RIMA para fazer o alteamento da barragem. Com a Lei Mar de Lama, eles engavetaram esse EIA-RIMA e fizeram um outro EIA-RIMA, que estava na fila para ser licenciado. Esse outro EIA-RIMA, ele está escrito lá, na classificação da obra, está escrito pilhas de rejeito e estéril, mineração de ferro. Então, esse é um dos elementos que está escrito no documento da SUPRAM, dessa reunião, inclusive, que você disse, que nos aponta que essa obra que vocês fizeram é para ampliar a área de rejeito. Agora, eu procurei, nós aqui das comunidades, procuramos em vários lugares... Onde que está a análise que vocês fazem? Por exemplo, vocês dizem que essa área da pilha é para colocar o que foi revolvido na área do vertedouro, que é uma área pequena, né? É uma área relativamente pequena. 9 hectares? 9 hectares para colocar a terra revolvida do vertedouro? Onde que estão esses dados? Mostra para a gente. Cadê esse? Põe aí na tela. Põe aí na tela. 9 hectares. Quanto que dá para colocar de volume em 9 hectares? Então, vocês vêm com um discurso que não pega, que não dá liga. Pode enganar os outros, mas nós, ele não engana, não. Inclusive, uma coisa que o Reginaldo pediu aqui para me perguntar, eu vou perguntar, a gente pega o EIA-RIMA, eu li o RIMA de vocês, nem cita a comunidade Marx. É uma comunidade que está dentro da zona de autossalvamento. Outra coisa, quando você fala, a SUPRAM acompanhou, o que que eles acompanharam? Eles estão indo acompanhar o estrago que vocês fizeram. É depois que vocês fizeram a obra que eles estão indo acompanhar. E outra coisa, Córrego do Feijão, um mês antes de estourar, teve licença ambiental e estourou. Mariana também tinha o Estado alegava normalidade e vocês conseguiram uma licença para ampliação das pilhas em dezembro ou janeiro de 2021 e um ano depois estoura para o lado da 040. Então,
Eu acho que a Assembleia, ou que mecanismo que a gente possa ter, de poder aprofundar nessa questão, aprofundar no que aconteceu na Valorec como um exemplo que a gente precisa averiguar mais de perto as manobras que essas empresas vêm fazendo e colocando em risco a vida das pessoas. Obrigada, Alexandre. Vou passar para o Sebastião, também para suas considerações. Senhor Leonardo, eu quero que o senhor entenda que, se o senhor não conhece o território, o senhor não deve omitir. Aqui no território, o senhor não conhece os limites do nosso patrimônio histórico, onde começa nem onde termina, não é mesmo? Eu quero fazer entender o senhor que as placas foram colocadas por vocês mesmos, onde vocês marcaram que a lama iria atingir, vocês marcaram lá, AT Marques. E tem placas além de Marques. Tá? Então, eu quero informar o senhor que Marques está a quase 5 quilômetros daqui. E mais um detalhe. Eu queria que o senhor entendesse. Estão me ouvindo direitinho aí? Faz um sinal para mim aí, porque eu acho que não estou tendo retorno, por gentileza. Estamos te ouvindo, Sebastião. Pode continuar. Ah, perfeito. Eu queria certificar se ele pode informar qual é o tamanho do nosso perímetro, nossos limites aqui de patrimônio histórico. E reconhecido há mais de 100 anos. Outra pergunta para o senhor. O senhor poderia me informar se em algum momento vocês tomaram conhecimento que lá existia, na Vila Cumbuca, toda uma história há mais de 200 anos? Ou seja, um sítio arqueológico composto de diversas cavernas, dois cemitérios? Olha, o conhecimento que eu tenho é de formação há mais de 60 anos, que eu via meu pai conversar com os antigos aqui e eles informavam: seu Manuel, por aqui foi cometido muitas atrocidades. Desapareceu por completo uma civilização aqui de 250 anos. Tomara que seu filho um dia possa falar isso em redes de televisão e jornais. E hoje eu estou tendo essa oportunidade. Senhor Leonardo, quero confirmar ao senhor que não sou grileiro. Todos os imóveis que adquiri foram compros e pagos, o que não representa a ficha dessa empresa mineradora aqui sobre as nossas cabeças. Conheci o quilombo de Pontinhas e muito triste eu fiquei ouvindo as pessoas relatarem o tamanho da extensão de terra que vocês invadiram e tomaram deles. Então, mais uma vez, senhor Sebastião Francisco dos Santos, não existe nenhum processo de grilagem dentro do estado de Minas Gerais e nem fora. Porque as terras que eu adquiri foram compradas e pagas honestamente. E volto a informar mais uma vez e fazer a pergunta do senhor. Do conhecimento, se o senhor tem o conhecimento da nossa área, que é patrimônio histórico. Que o senhor, pelo visto, nem sabe que tem placas, lá em Marques, que foram colocadas pelo Ministério Público com conhecimento de vocês. E vocês têm, nós temos um mapa que vocês informam onde a lama iria atingir. Né? Lá na frente tem mais uma comunidade, chama Comunidade dos Maias. Tem placas lá também, senhor Leonardo. Então o senhor não conhece. Não é mesmo? Não conhece o nosso direito, não conhece o nosso sofrimento, porque aqui vocês nem vieram no dia que vocês vomitaram lama lá para 040 e evacuaram aqui por trás lama em cima do povo também. As casas na área de alto salvamento, que eu denomino área de morte, ficaram todas inundadas.
O senhor não tem conhecimento que as pessoas começaram a mudar, a abandonar o local. Imóveis adquiridos honestamente, hoje perderam seus valores aqui em Piedade Paraopeba. Com certeza, uma área magnífica, maravilhosa. Como não bastasse os empreendimentos imobiliários, agora vocês também com essa mineração em cima das nossas cabeças. Para onde foi a Mansma que nos deixou esse presentinho de grego? Mas não, é presentinho alemão, né? Deixaram a barragem aqui, construída por eles. O senhor sabia que a Fundação Mansma tinha mais de 70 alunos estudando lá na Fazenda Santa Bárbara? O que foi feito desses alunos? Por que vocês desativaram a escola, a Fundação Mansma, que tanto contribuía para a nossa formação dos nossos jovens? O senhor acho que não sabe. Né? Eu queria certificar com você por que vocês não vieram aqui no dia que vocês evacuaram o lama aqui por trás. Não compareceram para dar os sentimentos às pessoas que estavam por aqui, ilhados, que o corpo de bombeiro não atendia nossas ligações, defesa civil não atendia nossas ligações, né, senhora Elisiane? Impressionante o descaso das autoridades com referência à nossa comunidade com mais de 300 anos. Os casarões que estamos aqui estão quase todos em reformas, porque constantemente não resistem. Há mais de 150 anos de construção, não vai resistir esse transporte constante de vocês aqui de máquina pesada. A nossa estrada, vocês deterioraram, construída ainda pelo DER, agora sem manutenção nem do DNR, do ER, Departamento de Estrada e Rodagem, e quando vocês aparecem dizendo que está fazendo alguma coisa, vocês, pelo contrário, vocês tampam a nascente em plena estrada de Piedade. Está lá. O que vocês colocou foi um asfalto no meio da estrada, né, tampando uma nascente. Mas a nascente, a natureza é forte. Ela conseguiu sobreviver a isso e ele está vazando água de fora a fora. Se foi por vocês a obra, não sei. Mas grupos de WhatsApp falavam aqui que a obra Valorec resolveu o problema da serra. Será mesmo que foi vocês? Ou foi a nossa indigna prefeitura de Brumadinho? Que eu tenho pessoas aqui que formaram. Com dois pedreiros, faria serviço melhor. Faria drenagem do local, que se existe canaletas do lado, nós jogaríamos a água da nascente para dentro da canaleta, resolvido o problema. Isso não só foi. Vocês jogaram uma massa de asfalto lá no local, resolvendo paliativa às necessidades de descer com seus tratores, suas carretas pesadas aqui dentro da nossa comunidade. Se o senhor não sabe que o nosso patrimônio estende-se aonde até que vai, vou dar uma simples informação para o senhor. Ele estende até a 040. Então, o nosso decreto 325, né, de 16 de dezembro de 2013, mostra a evidência do desrespeito por vocês. Então, quero ainda salientar a essa bancada de parlamentares sérios, a nossa deputada maior, Beatriz Siqueira, que realmente o Estado, o Ministério Público, virou as costas para nós. A escola Padre Xisto, com seu corpo docente de professores, continua ainda lá, tendo aula, quando já deveria ter suspendido os alunos de lá e transferido para outra escola. Não. A primeira lição que as crianças têm ao sair da escola está lá, né? Sigam à frente, área de autossalvamento, rota de fuga. Nem mesmo as pessoas que visitavam Piedade Paraopeba estão passando por aqui mais. Triste e desconfortamente, o desconforto com o nosso executivo, senhor prefeito,
que quantas vezes implorado para vir aqui olhar nossa situação, virou as costas para nós. A Defensoria Pública, que deveria estar aqui no dia a dia. O que acontecia? Várias vezes nós presenciávamos eles almoçando com valor é que aqui dentro da nossa comunidade. Parece que até o Ministério, a Defensoria Pública, queria empurrar para nossas gargantas o poderio da empresa Valoreca. Triste. Triste de um governo desse, senhor Zema. Em que Minas Gerais, a cada canto que anda, parece um país que foi pós-guerra cheio de minas. E essas barragens nossas que representam uma coxa de retalho, remenda aqui, remenda ali. Assim foi no Corpo Feijão, né? Assim também está acontecendo também lá na Casa de Pedra em Congonhas. Eles não têm mais segurança para viver lá. São 3.500 pessoas abaixo da barragem Casa de Pedra. Muito triste, seu governo, senhor Zema. Muito obrigado, deputada. Bastião, que eu agradeço mais uma vez. Eu vou apresentar, não aqui na Comissão de Administração Pública, mas na Comissão de Educação, um requerimento para que a comissão realize uma visita técnica à escola e possa ouvir a comunidade escolar em relação às questões que o senhor apresenta, de modo que, pela Comissão de Educação, nós possamos acompanhar a situação que o senhor denunciou aqui durante a nossa audiência. E, tão logo, a Assembleia Legislativa sai do rito Covid, que nesse momento do rito Covid nós não podemos fazer atividades externas, nós vamos agendar com a comunidade essa visita da Comissão de Educação. Eu quero também pedir a palavra o Zé Geraldo do MAB, na sequência o Robson. E aí, após ouvir os dois, se nós não tivermos nenhuma outra consideração, eu vou fazer os encaminhamentos desta audiência. Zé Geraldo, com a palavra. Muito obrigado, deputada, agradeço novamente. E, assim, eu acho que a sensação de indignação dos moradores do Baralteba, o seu Sebastião, a Fernanda, o Reginaldo, o Robson, né, externaram, e o Matheus, que se apega de uma forma brilhante à questão legal, o que a sensação que a gente tem é que o tom diplomático que o representante da Valorec, né, cheio de eufemismos, destoa completamente das ações da empresa no campo, no território. O que acontece é que, quando a empresa se dispõe a fazer uma conversa, uma reunião com os atingidos, são reuniões duras, viciadas, pré-fabricadas, pasteurizadas, já vem com tudo pronto, não avança além daqueles slides que estão ali, que são tirados, parece, do site da empresa de divulgação e propaganda, né? Aquele mundo maravilhoso de propaganda de margarina. E, ao mesmo tempo, a empresa faz ameaças às pessoas, às organizações populares, como foi relatado aí pelo Robson, né? Buscando dividir a comunidade através do poder econômico, já que ela é uma empregadora importante na comunidade. E aí isso joga uns contra os outros e garante a ela o domínio do território. Eles usam também a dubiedade, né, aquele manto legal para dizer que os papéis estão todos em ordem, nós cumprimos todas as exigências, não tem nada de errado, você pode olhar que está tudo certinho, eu tenho laudo, eu tenho papel, eu tenho análise, eu tenho projeto, tudo a papel, tudo funciona. Só que, na prática, quando a barragem rompe, ops, foi mal. Foi um terremoto, choveu demais, mil e uma desculpas, né, que dizem que aquele amontoado de papéis atrás do qual eles se escondem não vale absolutamente nada. Estão aí as 272 pessoas que morreram em Brumadinho no rompimento de uma barragem que sequer era considerada barragem de risco.
Né? A mesma coisa no Fundão, lá em Mariana, 19 pessoas mortas. E, além disso, gente, nós estamos falando de perdas de vidas importantíssimo, mas nós estamos falando também de perda de duas bacias hidrográficas do estado de Minas Gerais. Já se foi o Rio Doce, já se foi o Paraopeba, e a pergunta é qual vai ser a próxima? Porque isso é o que vai acontecer. Né? Nós temos aí um sistema falho, omisso na fiscalização. E a única forma, deputada, que aí é a razão da minha inscrição, a única forma da gente lidar com essas questões é dando mais espaço, mais poder, mais participação para as comunidades que são diretamente atingidas por esses empreendimentos minerários. Porque, na verdade, vem o Ministério Público, vem o governador, vem a empresa, todo mundo fala que não precisa ouvir os atingidos, porque você tem lá as instituições de justiça. Mas justiça para quem, cara pálida? Se acontece uma coisa dessa e a empresa ainda é premiada com um acordo, como o governador fez com a Vale, né? E que está tentando fazer de novo agora lá no Rio Doce, que acaba gerando uma indústria de rompimento. É lucro para a empresa, amplia o domínio, amplia o poderio político, econômico, né, da empresa, depois que ela comete o crime. Se estava bom antes, fica melhor ainda depois para eles. As ações sobem, o lucro aumenta, todo mundo se dá bem, menos os atingidos, que aí tem que se virar, tem que fazer luta para conseguir ganhar meio salário mínimo por mês, isso quando consegue, como é o caso do Paraopeba, porque lá no Rio Doce nem isso tem. Então, o que nós precisamos? É buscar mecanismos, né, aí da política estadual de atingido por barragens, para que os atingidos tenham voz ativa na gestão, no acompanhamento, na fiscalização desses empreendimentos, porque tem o poder de destruir a vida deles, tanto literalmente, no caso de morte, quanto no sentido figurado, na perda dos projetos de vida, dos sonhos, de toda a economia que a pessoa conseguiu juntar durante toda uma vida, pode ser perdido em segundos. Né? Então, eu acho que a gente precisa colocar os atingidos como protagonistas desses empreendimentos minerários. É a única forma de a gente fazer frente à sanha de lucro extraordinário que o capital apresenta nessas iniciativas. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Zé Geraldo. Vou passar também para o Robson para suas considerações. Eu agradeço, Beatriz. Eu gostaria de reiterar, né, as devidas comunicações depois desse, né, do Leonardo apresentar, né, esse contraponto. Né? E eu, em nome das pessoas, né, da área de morte, eu estou ouvindo isso com uma indignação gigante, imensa. Eu não acredito que eu estou aqui ouvindo um representante da Valorec me dizendo que está em comunicação com a comunidade. Nós tivemos na obra emergencial, durante a obra emergencial, três reuniões. Duas delas, nós fomos hostilizados. Nós somos tratados com rancor, com desprezo. Que comunicação é essa? Numa sala, em plena pandemia, com quase 50 funcionários, a comunidade? Que comunicação foi essa que, inclusive, eu posso mostrar aqui para todos, que comunicação foi essa que, quando eu questionando, quando houve o transbordo, estavam famílias embaixo de água, ligando, questionando, entrando em contato com o representante da empresa, que não deu voz. Em todas as conversas tem aqui, estamos esperando o retorno da empresa, pode agendar uma reunião emergencial para os devidos impactos? Me solta uma nota dizendo que a barragem está estabilizada, que ela está segura. De novo, vai do dia 10... Dia 11, me solta uma nota. Dia 12, não me responde. Dia 13, me responde com a mesma nota. Dia 14, eu pergunto, nenhum retorno. Dia 15, nenhum retorno. O único retorno que eu tive foi essa seguinte. Quando eu questionei a PAIBM, porque a PAIBM, no simulado,
que é um simulado que até hoje não foi feito o recadastramento, né? Não foi feito. 2020 passou. Nós não temos um plano de contingência. Então, a gente está discutindo algo que é muito grave e a empresa falando que está em comunicação com a comunidade. Enquanto aqui no discurso desse representante, quando eu questiono sobre a área de autossalvamento, que deveria ter sido acionada a sirene, quando viu que o volume de água estava descendo, invadindo a casa das pessoas, vocês sabiam. E dentro do simulado, isso deveria estar. Quando a água começou a invadir a casa das pessoas, teve pessoas que não queriam sair das suas residências, por mais que a comunidade pedisse essas pessoas para saírem, eles não queriam porque eles queriam salvar o resto do que não perderam. Então, eu estou aqui ouvindo uma empresa que está me dizendo que está conversando comigo, está conversando com a comunidade e que já conversou também com a gente a descaracterização da barragem. Quando foi isso? É inacreditável. A gente entra em contato com o Ministério Público repassa que eles estão assistindo a comunidade por trás dos órgãos. A Defesa Civil teve coragem de falar que o plano de contingência, a PAIBM, a evacuação só iria acontecer quando houvesse o rompimento da barragem. Eu tenho tudo isso. Eu estou aqui indignado ouvindo uma empresa me dizendo que a todo momento está conversando. Está conversando quando? Quando querem intimidar a comunidade? Se for esse tipo, sim, aí eu garanto que vocês estão em acordo com a comunidade, em diálogo com a comunidade. Porque quando nós fomos lá questionar que vocês marcaram em 3 dias, porque aqui, para quem não sabe, as reuniões emergenciais do caráter aqui eram feitas 3 dias. Como que uma comunidade inteira para apresentação de uma apresentação de um plano, né, emergencial, dado-se a estrutura da barragem, eu ouço, a gente chega lá, a gente é hostilizado, a Defesa Civil com seus representantes, vendo que a gente estava sendo hostilizados, ficaram num canto e ficaram vendo a gente ser hostilizado por funcionários. Que comunicação é essa? Eu tô aqui indignado. Não tem como eu ficar ouvindo de vocês essa coisa de que vocês estão em diálogo com a comunidade, porque isso não existe. É incrível ver a ineficiência do trabalho de vocês em usar o nosso mineral, né? Vocês usam o nosso bem natural e joga a comunidade à mercê de todos os danos, de todos os prejuízos, e vocês estão em contatos, e vocês estão fazendo trabalho social. Nós temos 300 anos de história, nós não temos saneamento básico dentro do nosso município, dentro do nosso distrito. Então, eu fico aqui indignado, e eu só deixo essa reiteração da comunicação, porque nunca houve. Nós só tivemos as primeiras, nós só fomos cobrar essa comunicação depois de vermos que 272 pessoas morreram. Eu agradeço a todos e eu peço desculpa por ter me exaltado, mas é que a indignação de ouvir esse tipo de posicionamento de quem está representando, né, um empreendimento e falando pela comunidade, porque o que está me dando a entender é que a empresa quer falar pela comunidade. Então, quando ela está dizendo que ela está falando que existe a descaracterização, isso é uma mentira. Ela não quer cumprir nenhuma das normas obrigatórias e conveniente a isso está o Estado, com todos os órgãos públicos que nos calaram e que, como eu deixei aqui no final para você, hoje eu me sinto abandonado, eu me sinto com medo de ser soterrado por uma barragem, né? A minha sensação é de nada. Porque a minha voz ela não é escutada, os meus direitos não são garantidos, e cada dia que vai passando, a gente continua, o medo vai aumentando, a insegurança aumenta, e a gente fica o quê? A gente faz o quê?
Eu agradeço a todos e eu peço desculpa novamente por ter me exaltado, mas eu espero ter repassado para vocês que esse tipo de comunicação nunca houve. Robson, não precisa, em hipótese alguma, se desculpar. Na verdade, eu acho que é o Estado que precisa pedir desculpa a vocês por não protegê-los do poder político e econômico das mineradoras, não é? O Estado que precisa pedir desculpa a vocês por vocês viverem reiteradas violações de direitos. É o Estado que tem que pedir desculpas por toda a lama que entrou na casa, no quintal das pessoas, já oriunda de um crime anterior, e que as pessoas continuam desassistidas pelo poder público. É o Estado que precisa pedir desculpas, porque, como a legislação, não se esforçou pelo cumprimento da mesma. É uma legislação que completa, nesta sexta-feira, 3 anos da sua conquista, e, portanto, nós deveríamos ter aprendido com todos os crimes que nós já sofremos, com todas as vidas perdidas, com toda a doença que a atividade das mineradoras traz para as nossas comunidades. Então, é o Estado que tem que pedir desculpas para vocês, e não vocês pedirem desculpas por qualquer coisa. Nossa tarefa aqui na Assembleia Legislativa é fazer a defesa da vida da população, e, portanto, essa audiência pública, ela cumpre essa tarefa de que vocês possam dizer do que vocês estão vivendo, cobrando responsabilidades, seja da mineradora, nesse caso, nessa audiência da Valorec, sejam do poder público. Essa audiência vai gerar inúmeros procedimentos, um deles, inclusive, eu vou propô-lo na Comissão de Educação, que diz respeito, né, às condições em relação à escola, conforme o senhor Sebastião nos apontou, já estão protocolados aqui e serão objetos de votação, né, em reunião posterior da comissão, as seguintes solicitações: que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, pedido de providências para que realize com urgência a fiscalização dos trabalhos realizados pela Valorec Mineração na barragem Santa Bárbara. E requer ainda que a data e o horário da fiscalização sejam informados à Assembleia Legislativa e à comunidade, para que a comunidade possa fazer o acompanhamento dessa fiscalização. Também já protocolada a visita da Comissão de Administração Pública ao distrito, né, Piedade do Paraopeba, para o acompanhamento e o diálogo direto também com a comunidade de tudo que nos foi denunciado nessa audiência. Também já protocolado por mim o pedido de realização de nova audiência para debater a situação da comunidade quilombola da Pontinha e diante, né, da atuação da mineradora Valorec Mineração. Também já protocolado o pedido de providências para que o prefeito do município de Brumadinho faça cumprir o decreto 325 de 2013, conforme nos foi dito aqui. Também serão objeto de requerimentos a serem apresentados aqui pedido de esclarecimentos à SEMAD para que ela justifique a falta de exigência da descaracterização da barragem Santa Bárbara. Também para que a empresa apresente, a empresa, no caso a Valorec, apresente o projeto que foi implementado com todos os cálculos técnicos e mapas da obra emergencial. E também encaminharemos ao Procurador-Geral de Justiça pedido da regulamentação para instituir o regulamento da celebração de TAC e acordos judiciais que assegure às pessoas diretamente atingidas o direito de participação direta nas reuniões, negociações e elaboração de minutas de acordo, devendo manifestar explicitação sobre todas as questões suscitadas pelos interessados. Nós vamos fazer esse pedido ao Procurador-Geral, de modo que a comunidade sempre tenha uma participação direta em todos os processos que já envolvem. Resultado, inclusive, de uma audiência pública promovida aqui na comissão, cuja participação também teve o Matheus Pérez,
Mendonça aqui conosco, nós já elaboramos, inclusive, um projeto de lei para garantir a consulta prévia, livre e informada da comunidade atingida por empreendimentos minerários. O projeto tramita aqui na casa e a nossa expectativa é que ele possa ser o mais breve possível aprovado. Também vamos solicitar esclarecimentos à Prefeitura de Brumadinho sobre as medidas adotadas para impedir o trânsito de caminhões no distrito de Piedade do Paraopeba. E também outros encaminhamentos que todos os participantes que estiverem aqui julgarem necessários podem nos apresentar, que nós o faremos por meio de requerimento, que é a forma que nós temos aqui de atuar na Assembleia Legislativa. Também nós vamos fazer uma solicitação à Defesa Civil de Brumadinho, à mineradora, informações precisas e atuais sobre qual a real situação de risco imposta à comunidade de Piedade do Paraopeba em Brumadinho, pela barragem Santa Bárbara. Nós vamos também solicitar da Valorec explicações sobre a grande área de mata atlântica desmatada ao lado da barragem Santa Bárbara, bioma especialmente protegido pela Lei 11.428, de 2006. Isso nos foi apresentado aqui durante os trabalhos da audiência. Também a questão do plano de descaracterização da barragem Santa Bárbara, nós vamos solicitar a Valorec. Vamos solicitar também a própria Valorec o cumprimento do decreto municipal 325, de 2013, que proíbe o tráfego de caminhões de transporte de minério no distrito de Piedade do Paraopeba, no intuito de proteger a vida dos moradores e o patrimônio cultural constituído por casarões coloniais e igrejas barrocas. Nós vamos requerer ao IGAN e à Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Brumadinho que tomem providências para análise das águas do córrego do Joá, Pau Branco, Carrapato e Cachoeirinha, também trazido o debate e as denúncias aqui durante a audiência. E outras questões que toda a comunidade, os moradores, todos que nos acompanharam nessa audiência, julgarem necessárias, nós apresentaremos em próxima reunião da comissão e vamos acompanhando os seus desdobramentos. Já fica o meu compromisso de propor a visita à comunidade em relação à escola e também a visita em toda a comunidade em relação a tudo que foi denunciado. Eu quero agradecer a todos que participaram conosco, em especial os moradores do Distrito de Piedade do Paraopeba, Robson de Oliveira, Reginaldo Souza, Sebastião Francisco e a Fernanda Perdigão. Agradecer ao MAB, que esteve conosco, representado pelo José Geraldo Martins. Agradecer ao MAN, também sempre presente conosco, que é representado aqui pelo Marcelo Barbosa. Comissão Pastoral da Terra, a quem tenho profundo respeito e admiração, é Alexandre. Então, leve aí todo o meu cumprimento a todos que fazem o trabalho da Comissão Pastoral da Terra, que o Alexandre esteve conosco, Matheus Mendonça, advogado que esteve conosco, os representantes da Valorec, Leonardo Maldonado e Luiz Medeiros, que estiveram conosco aqui nessa audiência. Antes de cumprida a finalidade, a presidência informa que essa reunião poderá ser acessada no portal da Assembleia Legislativa, assim como as apresentações que ocorreram, os requerimentos dela oriundos e os seus desdobramentos, selecionando-se a comissão o dia e a hora da reunião. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, das convidadas e dos convidados, de todos que acompanharam pela TV Assembleia os trabalhos e esse importante debate, reafirma nosso compromisso com a defesa da Lei Estadual 23.291, sem flexibilizar para atender interesses de nenhuma mineradora, porque a nossa tarefa é a defesa da população, é a defesa da vida com dignidade, refutando, denunciando e combatendo todas as violações de direitos que hoje são praticadas pelas mineradoras no território mineiro. Temos que ter aprendido com tantos crimes, com tanta dor, com tantas mortes que foram imputadas ao povo mineiro nos últimos anos. Então, cumprida a finalidade da reunião, determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos. Uma boa tarde a todos nós.